Bom dia, boa tarde, boa noite, amigo internauta que nos acompanha em qualquer lugar do universo. Seja muito bem-vindo a mais uma transmissão do canal Futebol Amazonense, também conhecido como a Casa do Futebol Baré. Aqui quem fala é o DJ e ao meu lado está o diretor e cinegrafista Bruno Lopes para mais uma transmissão do Campeonato Amazonense 2024. Hoje, essa feira, dia 26 de março, estamos aqui no Estádio Carlos Amit para a transmissão do jogo entre Unidos do Alvorada e Amazonas. Você vai acompanhando aqui o aquecimento das equipes ali do lado esquerdo da sua tela, quem está se aquecendo é a equipe do Amazonas, a Onça Pintada, e do lado direito da sua tela você vai acompanhando o aquecimento da equipe do Unidos do Alvorada. Começamos meia hora mais cedo aqui a live, né? O jogo inicia oficialmente às 15 horas e 45 minutos, horário de Manaus, 16 horas e 45 minutos, horário de Brasília. Mas a galera já estava online, né? Então a gente aproveitou para iniciar logo aqui a transmissão. O Bruno vai mostrando ali o aquecimento aqui da equipe do Alvorada, né? As finalizações. O Alvorada que vem como mandante do jogo desta terça-feira. E detalhe que as duas equipes estão no grupo A, onde o Manaus já está assegurado na primeira posição com 7 pontos. Tem vantagem independentemente de qualquer equipe que venha a vencer o jogo de hoje. O Alvorada está em segundo com 4 pontos, o Amazonas está em terceiro com 4 pontos, o Nacional está em quarto também com 4 pontos e o Operário está em quinto lugar com 1 ponto. Esse jogo entre Alvorada e Amazonas vale nada mais nada menos do que a segunda posição na tabela do grupo A. E o que isso quer dizer? Quer dizer que a equipe que vencer terá a vantagem de atuar nas quartas de final com o mando de campo e também a vantagem do empate. No caso específico do Alvorada, a equipe pode até empatar, já que possui um gol de saldo a mais em relação ao Amazonas, então possui essa vantagem no confronto de hoje, até porque, né, é um adversário tanto, né, a equipe do Amazonas, que com certeza vai tentar esses 3 pontos. Já venceu o primeiro turno do Barezão, mas teve a eliminação no último round, em sua última disputa pela Copa Verde, quando enfrentou a equipe do Remo. Então tem todos esses ingredientes a partida. A galera já vai mandando mensagem aqui. O Felipe Rodrigues falando boa tarde lá de Belém do Pará. E o Gilney Fariase falando ali, parabéns ao canal. Beleza, a gente tá aqui iniciando a transmissão mais cedo pra galera que tá meio ali na pressa, né? Já fica ali na expectativa. Então calma aí, a gente tá aqui já fazendo a transmissão. E você aproveita pra deixar também o seu like e também compartilhar o vídeo. E o like é rápido, né? Você vai lá, aperta ali o botão ali do joinha, do curtir, que valorizei tanto e muito a nossa transmissão. E claro, compartilhe com seus amigos, com seus familiares, com quem você bem quiser. Aproveita que o jogo ainda não começou e dá para fazer isso de uma forma mais tranquila. E claro, se é a primeira vez que você está aqui no canal Futebol Amazonense, vos digo, sejam muito bem-vindos. Aproveite e se inscreva aqui no canal, porque assim você pode interagir conosco através do chat. E aí torna a transmissão mais dinâmica, muito mais especial, assim como foi as outras transmissões que tivemos a oportunidade de fazer ao decorrer da semana. Tivemos o jogo entre Nacional e Alvorada, também tivemos o jogo entre Rio Negro e Princesa, e agora estamos aqui transmitindo Alvorada e Amazonas diretamente do Carlos Amit. Graças a Deus o clima está agradável até então, né? A gente também está na cabine de imprensa, aí o ar-condicionado está funcionando bem, graças a Deus, e a gente espera, claro, que não chova, né, para que a gente facilite ainda mais aqui o nosso trabalho, para levar até você, amigo internauta, as emoções desse jogo com toda a qualidade que o canal Futebol Amazonense tem a oferecer a você que nos acompanha em qualquer lugar. A gente vai dar uma passada rápida aqui também pela tabela. A gente falou sobre a questão do grupo A, que é o grupo que envolve as equipes que atuam hoje. O grupo B já está todo definido. O grupo B tem o Manauara com 8, já primeiro lugar garantido. O Princesa em segundo com 8, também com o segundo lugar garantido. O Parintins em terceiro com 7.
O São Raimundo em quarto com 4 pontos. O Rio Negro foi a equipe que ficou de fora. Também já está matematicamente rebaixado para a segunda divisão em 2025. E a gente já tem alguns confrontos. Na verdade, a gente tem um confronto já definido nas quartas de final, que é o jogo entre Manaus e São Raimundo. Então, uma quarta de final já definida, esse confronto entre Manaus e São Raimundo. E o vencedor desse jogo enfrenta o vencedor do jogo, do jogo 54, que é o jogo entre o segundo colocado do grupo B, que é o Princesa dos Solimões, contra o terceiro colocado do grupo A, que sai justamente dessa partida entre Alvorada e Amazonas. Se o Alvorada ganhar ou empatar, o terceiro lugar é do Amazonas. E se o Amazonas vencer, o terceiro lugar é da equipe do Alvorada. Esse que é o cruzamento, esse que é o chaveamento desse segundo turno do Barezão 2024. Como a gente bem lembra, a equipe do Amazonas venceu o primeiro turno, já garantiu as vagas na Copa do Brasil, da Copa Verde. Como já disputa a Série B, não fica com a vaga da Série D, essa vaga vai para o melhor colocado na classificação geral, que até então... E não tem mais como ser. É a equipe do Manaus, só pode ser ultrapassada se o Manaus vencer na quinta-feira pelo placar de 9-0, a equipe do Operário. Então já dá para dizer que está 99,9%, né? 9,9,9,9. E é um próprio 9 que o Manaus teria que fazer para conseguir reverter essa situação, para conseguir calendário para a competição nacional no ano de 2025. Ainda falando sobre essa questão da tabela, o Unidos do Alvorada está entre as três últimas posições da classificação geral. Então a equipe já na teoria está rebaixada, mas só que se vencer o segundo turno, ela sai das três primeiras, das três últimas posições, perdão, e garante pelo menos o segundo lugar. Aí o rebaixamento passaria ao Nacional, que é a primeira equipe fora da zona, que atualmente ocupa o 7º lugar. Ali o torcedor do Norte mandando mensagem: boa tarde, acompanhando direto do Piauí, sucesso, valeu demais, a gente agradece ali o apoio. Então, essas são as combinações, esses são um pouco do que as equipes estão vivendo nesses últimos dias de fase de grupos no Barezão 2024. Esse que é o penúltimo jogo na fase de grupos, né? Como eu falei anteriormente, ainda vai haver o jogo de quinta-feira entre Manaus e Operário. O Operário precisa vencer pelo placar de 5-0, se quiser. Na verdade, não. O Operário, ele só precisa ganhar o jogo para poder ficar com... para poder ultrapassar a equipe do Nacional por conta do... Grupo, né? Isso, no grupo, do grupo A, na pontuação geral, para evitar o rebaixamento. É a mesma situação da Alvorada, tem que ganhar o turno para poder evitar o rebaixamento. Esses detalhezinhos assim que dá dor de cabeça, mas no caso é isso. O Operário, ele tem que vencer para ficar em quarto e ainda ganhar o turno para evitar a queda. E o Manaus, ele já tem o primeiro lugar do grupo A garantido, mas ele pode tentar eventualmente conseguir uma goleada de 9-0 para ficar com o primeiro lugar da classificação geral, para ficar com essa vaga na Série D de 2025. Lembrando que o Manaus, ele já joga a Série D deste ano, 2024, então se ele conseguir o acesso, né, obviamente ele não vai precisar dessa vaga na Série D, ela é repassada ao clube que ficaria em posição melhor na tabela da classificação geral. A gente tenta explicar e acaba parecendo mais confuso do que é, mas não é tão complicado não, é só emaranhado de número, porque tem que levar em consideração o retorno, classificação geral, o ano que vai vir. A gente tenta explicar, e às vezes pode ficar meio confuso, mas a gente vai ajudando o amigo internauta aqui durante a transmissão. É só mandar sua pergunta, se tiver alguma dúvida, a gente vai tentando explicar para você. Ali o Gustavo falando ali: vamos, Onça! Nada de apoio a Onça Pintada, que daqui a pouco vai jogar aqui contra a equipe do Alvorada. São 15 horas e 25 minutos, horário de Manaus. Daqui a 20 minutos, a bola vai rolar aqui no estádio Carlos Amit. Passando aqui rapidamente os jogos que já aconteceram nesta quinta rodada. O Rio Negro perdeu para o Princesa pelo placar de 4-0. Um jogo que, por sinal, foi transmitido aqui pelo canal Futebol Amazonense. O Operário empatou em 2-2 contra a equipe do Nacional. O detalhe desse jogo é que o Operário vencia, né, vencia por 2-1 e acabou
sofrendo empate. Se o Operário tivesse vencido esse jogo contra o Nacional, ele precisaria de uma nova vitória contra o Manaus para evitar a queda e rebaixaria o próprio Leão da Vila Municipal, algo que não aconteceu, porque o jogo acabou empatado. Jogo entre São Raimundo e Manauara, ocorrido no Estádio da Colina, que o São Raimundo acabou derrotado pelo placar de 2-1. Manauara levou a melhor e ficou com essa primeira colocação na classificação geral e também no Grupo B. E a gente está no aguardo apenas desse jogo agora entre Alvorada e Amazonas. Lembrando que tem um jogo atrasado, né, pela quarta rodada, entre Manaus e Operário. O jogo que estava programado anteriormente para acontecer na quarta-feira, agora foi repassado para quinta-feira por conta de problemas que o Manaus teve em seu voo após o retorno da equipe na disputa da Copa Verde, em que o Gavião do Norte acabou eliminado. Perdeu para o Paysandu pelo placar de 4-1. Você vai aproveitando, vai deixando o seu like, vai interagindo aqui com a gente. Vai deixando o seu like porque é um apoio imprescindível ao canal, ajuda ali na divulgação aqui da nossa transmissão. Além, claro, do compartilhamento, que é sempre bem-vindo, porque atinge um número maior de pessoas. E, além de tudo isso, você pode se inscrever para acompanhar tudo aquilo que a gente já transmitiu durante essa temporada, o que ainda vai transmitir. Lembrando que, nesta semana, ainda teremos o jogo entre JC e Sport pela quinta rodada do Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20. O JC, que é a equipe de Itacoatiara, ainda busca sua primeira vitória na competição. O jogo acontece 15 horas, horário de Manaus, na Arena da Amazônia. Você vai poder acompanhar aqui conosco. Além, claro, dos jogos que a gente transmitiu anteriormente, todos os vídeos que são publicados ali, todos os detalhes, os melhores momentos. Então você se inscreve aqui que ajuda bastante. Ali o L.O. falando, não, pode dar zebra, tem que dar a Alvorada. É, o Alvorada que precisa de apenas um empate. Se o Alvorada conseguir empatar no jogo de hoje, ele garante o segundo lugar do Grupo A e enfrentaria, numa quarta de final, a equipe do Parintins. O jogo em que o Alvorada teria a vantagem do empate e também a vantagem de jogar em seus domínios. Ou seja, não iria a Rio Preto, jogaria aqui em Manaus. Então, com certeza, é bem mais tranquilo do que, por exemplo, a vida de quem fica em terceiro lugar desse Grupo A, porque quem fica em terceiro enfrenta o Princesa e o jogo é lá em Manacapuru e o Princesa tem a vantagem do empate. Então, esses detalhes que as equipes que jogam hoje precisam se atentar. Vai havendo ali o anúncio no microfone ali da Federação Amazonense de Futebol a respeito das escalações das equipes. Então a gente aproveita, né, que já estão falando mesmo. A gente também vai dizer aqui que a equipe do Alvorada vem com 1, Neneca, 2, Adriano, 3, Spice, 4, Luan, 5, Romarinho, 6, Kellison, 7, Juan, 8, Rodrigo, 9, Vandré, 10, Cocote, 16, China. O técnico é o professor Aderbal Lana, que conta no banco de reservas com 13, Everton, 14, Cauê, 15, Douglas, 17, Jamelão, 18, Matheus, 19, Alan e 20, Fernando. O Amazonas vem com 12, Marcão, 2, Ezequiel, 3, Alisson, 4, Miranda, 5, Jimenez, 6, Bruno Dipe, 7, Jô, 9, Rubens, 16, Levi, 17, Xavier e 22, Luquinhas. O técnico é o professor Luizinho Vieira, que também conta no banco de reservas com 25, Oliveira, 8, Giovani, 10, Foguinho, 11, Vinícius, 13, Cauã Barros, 14, Fabiano, 15, Jonas, 18, Pedro Bahia, 20, Enio, 21, Laércio, 23, Lucas Silva e 26, Everton. Essa é a escalação de ambas as equipes. Lembrando que o quarteto de arbitragem é composto por Wendel Saraiva da Silva como árbitro principal. O assistente 1 é o Alexandre Lira de Alexandre, o assistente 2 é o Márcio da Silva Contreira e o quarto árbitro é o Albert Luiz Moraes Baia.
O adicional 1 é o Luiz Cláudio Rodrigues da Costa, o adicional 2 é o Leonardo Chau Paixão, o analista da arbitragem é o Éden Cardoso Gomes e o delegado do jogo é o Rafael Melo. Ele tem o Pastor Ciel Trindade também interagindo conosco, falando que está torcendo para o Alvorada. Ali o Gustavo está ali bagunçando com ele, né? Fazendo parte da resenha ali. Sempre tem uma resenha ali no canal, é de lei. O pessoal vai lá, interage conosco, nos elogia, faz ali as críticas, bagunça uns com os outros, mas são todos muito bem-vindos à nossa transmissão, que já está quase chegando aos 100 amigos internautas acompanhando de forma simultânea, porque a bola nem começou a rolar ainda, quando são 15 horas e 31 minutos, horário de Manaus. Lembrando que o jogo está programado para acontecer às 15 horas e 45 minutos, aqui no horário da nossa querida capital amazonense. Aproveitar agora essa paralisação, tomar uma água e dentro de um minuto a gente volta. Já tomei aqui minha água e já tem mais comentários aqui. Meu diretor aqui já tá me avisando. Olha, passamos já da marca dos 100, já tem 110. Que beleza, a galera tá chegando aqui. Olha que o jogo ainda nem começou tão bem hoje, diretor. Que beleza. A galera vem dando um apoio danado pra gente, né? Nos nossos dois primeiros jogos, passando da marca de mais de 1.000 pessoas acompanhando a transmissão. E hoje a expectativa não poderia ser diferente. A gente acredita que pode novamente bater essa marca de mais de 1.000 pessoas acompanhando ao vivo. Animada naquela cornetada, né, pô, falando do resultado que a equipe do Amazonas acabou tendo contra a equipe do Remo, não está lá muito otimista com a participação da Onça na Série B do Brasileiro. A gente espera que para a Série B a equipe, vamos dizer assim, tenha aquele incentivo a mais, né, seja uma outra realidade, o pessoal possa desempenhar uma campanha mais interessante do que, por exemplo, o que houve na Copa Verde. Aí lembrar que o Amazonas venceu o jogo aqui na Arena pelo placar de 2-0, acabou sofrendo um empate pelo placar de 2-2 e, consequentemente, foi eliminado por conta do resultado no jogo de ida, onde o Remo acabou vencendo pelo placar de 2-1. São coisas do esporte, claro que chateia, né, o torcedor, principalmente, claro, da equipe do Amazonas, mas fica aí, né, vamos dizer assim, o aprendizado para que isso possa não se repetir na grande missão da equipe, né, para esse ano, que é a disputa da Série B do Campeonato Brasileiro. O Amazonas voltando a ter um time ali na segunda divisão do futebol brasileiro. Isso, claro, se tratando do masculino. Lembrando que também temos a expectativa de poder acompanhar o Brasileiro Feminino A2, né, que é a segunda divisão do futebol feminino nacional, e que teremos três representantes do nosso estado na disputa do torneio, que são o 3B da Amazônia, né, que é o Instituto 3B, o JC Futebol Clube, que a gente fará a transmissão do Sub-20 na sexta-feira contra o Sport, e também a equipe do Recanto da Criança, que acabou herdando a vaga que era do Real Ariquemes. Então, expectativa muito boa também para o Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino, que a gente espera que, quem sabe, um ou mais representantes possam conseguir a ascensão à primeira divisão, assim como a gente espera, né, que possa acontecer, quem sabe, com o Amazonas, né? Por que não, né? Estamos aqui para isso, né? Para transmitir, passar todas as informações e, claro, ter esperança em dias melhores, sempre crescer, sempre buscar evoluir, principalmente no que diz respeito ao nosso futebol. Ali o Christian vai estar perguntando que horas começa a partida. A partida começa às 15 horas e 45 minutos, horário de Manaus, ou seja, daqui a 10 minutos. Já tá todo mundo ali embaixo aguardando, a imprensa toda pegando ali o vento, né? Tá ventando bastante aqui, né? Até quando a gente não sabe, né? Porque a gente não sabe se esse vento vai virar chuva, espero que não, né? A imprensa já tá toda ali na beirada do campo, aguardando pela entrada tanto da equipe do Alvorada quanto também da equipe do Amazonas, né? O diretor aqui
falando aqui do meu lado a respeito aqui dos comentários. E você aproveita, né, também para deixar ali o seu palpite, quanto é que você acha que vai ser o jogo de hoje. Tem a galera dando apoio para Alvorada, tem a galera dando apoio para Amazonas. Vocês aproveitem aí para deixar também o seu palpite, quanto é que vai ser o jogo de hoje, quem que vai levar a melhor, se vai ser 2x0, se vai ser empate, né? Tenta a sorte, né? O que que você acha que vai acontecer nesse jogo? Que certamente é de grande importância pro andamento ali da competição. E as equipes vão entrando no gramado do estádio Carlos Amit. Do lado esquerdo, utilizando o uniforme branco com a numeração em azul, a equipe do Unidos Alvorada. E do lado direito, a equipe utilizando o uniforme amarelo com numeração preta, e é o caso do Amazonas. Ali o sexteto de arbitragem, né, também presente. E agora vamos ter a execução do hino nacional brasileiro. Enquanto vai rolando o hino, a galera resolveu mandar uma mensagem aqui aos montes. Aqui o Cauã Assis falando salve para Tabatinga. Ali o Christian Vela agradecendo ali pelas informações. Ele que está lá em Iquitos, no Peru. O Rodrigo Cavalcante falando aqui da transmissão do nosso jogo e também do jogo do Brasil, né? O Brasil que vai enfrentar a Espanha ali no amistoso. Agora? É, agora, diretor. Tá bem, né, diretor? É, a gente fica trabalhando e até esquece. Ali o Elton Lima falando que 1x0 pro Alvorada é goleada. É, meu amigo, é um jogo que vale muito. O Junei Fariasi falando que o Amazonas vai vencer pelo 3x1. O Thiago Fernandes está ali também colaborando na resenha, dando aquela cornetada básica. Enquanto isso, o hino nacional segue rolando aqui no Carlos Amit. Hino Nacional Brasileiro executado aqui no estádio Carlos Anitta. Tudo pronto. Cerimonial devidamente respeitado. Ali a garotinha que entrou ali com a equipe do Amazonas vai saindo ali do campo. E vai acontecendo aquele cumprimento ali antes do jogo. A gente espera realmente que se mantenha assim até o final, né? O respeito. Que ambas as equipes lutem pela vitória, mas claro, se respeitando dentro de campo, porque o que a gente quer ver é futebol. Ali Michele Pinheiro também mandando mensagem, dizendo, pedindo ali um salve pro Iranduba, que estão na torcida lá pelo Alvorada, torcendo pelo Cocote. Que beleza ali, a Michele ali dando apoio pro Cocote. Cocote que na última transmissão que a gente fez, né? Deixa eu ver. Fez o possível e mais um pouco para tentar a vitória pelo Alvorada contra a equipe do Nacional, acabou não conseguindo, mas fez uma grande partida. Jogador bem jovem e que está aproveitando sua oportunidade ali, vestindo a camisa número 10 da equipe do Alvorada. Ali o Central do Amazonas chegando aqui, boa tarde a todos. O Central do Amazonas sempre comenta aqui com a gente, né? Agora ele vai poder assistir um jogo da onça aqui conosco, que beleza. Ali o Elton Lima está perguntando se o Sassá está machucado. É, o Amazonas na verdade está jogando com o chamado time alternativo, né? Dando oportunidade ali aos atletas, né? Tanto que, pelo que a gente viu aqui na escalação, além do Sassá também, o Tavares não estaria entre os relacionados. É mais uma questão de planejamento, né? De rodar o elenco, até porque nesse segundo turno foi o que o Amazonas mais fez, né? Como já venceu o primeiro turno, sabe que já está garantido na decisão do campeonato, independente do que ocorrer no segundo turno, e muito provavelmente quando a equipe entrar no mata-mata, né, já vai tentar levar realmente mais a sério, né, utilizar o que tem de melhor, já que a Copa do Brasil só é lá para maio e já não tem mais a Copa Verde, então
tentar acelerar o processo, né? Tentar ganhar logo o campeonato no segundo turno, certamente está nos planos da equipe do técnico Luizinho Vieira, mas claro, tem que combinar isso com as outras equipes, né? Que certamente não vão querer que isso aconteça. Vão tentar ganhar o segundo turno e forçar a final geral, né? Com ida e volta. Ali o Renan ali colaborando ali também na resenha. Aqui o Elton se divertindo ali. Rodrigo Cavalcante também. Rapaz, a galera tá se divertindo. Que beleza, né? O jogo ainda não começou, mas o pessoal se diverte. Tá certo. Vão ali interagindo uns com os outros. Vão brincando ali uns com os outros. A gente já se aproxima ali da marca de 200 pessoas acompanhando ao vivo. Abre aí a janela, diretor. Já vai começar o jogo. Deixa eu segurar aqui o teu celular antes que caia lá pra baixo. Vou pegar aqui também a minha escalação. O Edmilson Augusto aqui tá brincando que se você tivesse narrado o jogo do... Tivesse narrado, acho que ele falando aqui, tivesse narrado o jogo do São Raimundo, ele não teria perdido. Inclusive teria marcado um pênalti ao nosso favor. Eita! Agora eu virei amuleto. Ainda não tenho todo esse poder, né? Mas a gente agradece ali a moral que é... Que a galera sempre nos dá aqui nos comentários, valorizando aqui o nosso trabalho. Saída de bola para a equipe do Amazonas. Quem está ali próximo dela é o camisa de número 9, o Rubens. Ali o árbitro Wendel Saraiva aproveitando a oportunidade como árbitro, né? Ele que trabalhou por um bom tempo como auxiliar, agora vai ter a oportunidade de atuar como árbitro principal do jogo da Federação Amazonense de Futebol. Espero que ele possa desempenhar um bom papel, né? Que o jogo realmente transcorra da forma mais tranquila possível. Calma aí, diretor, tá derrubando aí as coisas aí da live. Eu tô prestando atenção, fica aqui. O diretor está convencido de que todo o equipamento está correto. E vamos ao jogo, bola rolando. Vamos para os primeiros 45 minutos. De Alvorada e Amazonas, diretamente do estádio Carlos Amit. Ali o Henrique Sobreira de Freitas falando que, dando o palpite dele, falando que vai ser 2-0 ali pro Alvorada. E daqui a pouco a gente lê mais comentários, porque a equipe do Amazonas vai trocando bola ali no campo de defesa. Miranda deixando ali pelo lado esquerdo com o Bruno Dipe, voltando com o Miranda, deixando ali o cocote para trás e fazendo ali o passe para o camisa de número 17, o Xavier. Tentou fazer o lançamento e agora corta ali a defesa com o Luan. Vai ficando ali no círculo central com o camisa de número 16, o China. Acabou errando o passe, pede ali desculpas. Recupera o Amazonas trabalhando pelo lado esquerdo. Voltando agora com o camisa 17, o Xavier. Deixando mais atrás. Vai rodando a bola, a equipe da Onça Pintada. Deixando ali com o Alisson. Tentando passe mais à frente. Tem a dividida. Recupera a equipe do Alvorada. O Cocote está marcado por dois. Ficou difícil ali para ele. Na continuidade da jogada, o camisa de número 22 ali. O Luquinhas caiu no gramado e colocou a mão na bola. Com isso, a posse é da equipe do Alvorada. Quem vai fazer a cobrança é o Spice. Tentando jogar a bola pelo lado direito, acabou entregando a bola no pé do Levi. Tá avançando a equipe do Amazonas. Deixando um pouco mais atrás com o Xavier. Trabalhando com o zagueiro Miranda. Tocando agora com o companheiro de zaga, o Alisson. Tentou fazer o passe ali pro Ezequiel. Passe que foi interceptado pelo China. Cedendo o lateral para a equipe do Amazonas. O Edmilson Augusto tá perguntando se será o dia do caçador ou da onça. Ali o Cauã Assis está falando que tem canal no YouTube transmitindo essa imagem também. Não se preocupa não, depois o diretor vai lá derrubar a live dele. Não se preocupa. Tá tudo tranquilo. Por enquanto segue o jogo com a finalização feita pelo Cocote, o camisa 10 da equipe do Alvorada. É, tu se diverte, né, diretor? Tu se diverte. Vai trabalhando aí a equipe do Amazonas. É ali o Miranda. Deixando com o Alisson. Segue trabalhando a bola a equipe da Onça. Chegando agora com o Luquinhas. Tem opção na esquerda. Prende um pouco a bola, mas agora ele trabalha. Voltando agora com o Miranda.
Amazonas vai mantendo a posse da bola nesses primeiros minutos de jogo. Fazendo ali o passe para o Levi, deixando na esquerda. O Levi já se projeta ali à frente, esperando pelo passe. Só que recupera o Adriano. Tenta chutar a bola para frente. Acaba jogando contra o corpo do jogador do Amazonas. A bola sai. Em lateral, favorável à equipe do Alvorada. O próprio Adriano cobra. E ali o toque de cabeça. Vamos ver quem vai chegar primeiro na bola. Tem ali disputa entre o Miranda e o Vandré. Melhor para a equipe do Amazonas. Lateral cobrado. Bola com o Jimenez. Deixando agora com o Alisson. O Alisson tem todo o espaço do mundo para pensar no que ele vai fazer. O Thiago Fernandes dando aquela moral aqui pra gente, né? Falando um salve pro melhor de Manaus. Que isso, é muita moral aqui. Valeu, gente. Agradece demais o apoio que vocês nos dão. Todos os likes que vocês deixam aqui na nossa live, os compartilhamentos. E, claro, interagindo conosco aqui através do chat. Bola com o goleiro Marcão. Vamos trabalhar um pouco mais à frente. Buscando o lançamento. Quase que o Ezequiel chega na bola, mas acabou que essa bola foi mesmo pro lateral direito da Onça. Bola agora com o Xavier. Tentando fazer o passe com o Ezequiel. O Ezequiel domina. Tenta levar a bola para a grande área. Tem ali a disputa com o Kedson. E foi marcada a falta. Foi marcada a falta na hora. Não dei tanta atenção assim, né, para a marcação. Porque a gente acabei preocupando ali com o jogador. Porque no choque o Kedson acabou levando a pior. Parece que não foi tão simples assim o lance envolvendo o lateral direito do Amazonas com o lateral esquerdo da equipe do Alvorada. A gente aguarda para saber se o Kellyson vai seguir no jogo, porque ele está ali rodando de um lado para o outro. Mas, em todo caso, a falta favorece a equipe do Amazonas. O Fábio Sérgio falando que o cara tá mentindo em relação do pessoal tá fazendo a live em outro lugar. Então, menos trabalho pro diretor. Tu não vai derrubar nenhuma live hoje, fica de boa. Só te concentra aí na... filmagem e vai... Acho que vai ter substituição. Pelo visto, não vai ter como o Kellyson continuar. Aqui o nosso amigo Totti, aqui na cabine de imprensa, dizendo que viu ali fazer ali o famoso sinal de substituição. Ali o China já fez ali o sinal ali com a mão para dizer também qual é o número do jogador que está caindo. Ali o Carlos Júnior dando aquela moral para o Amazonas, falando que em 2019 ele falou que o clube se tornaria potência e não deu outra. É o melhor time do momento. A galera também levantando a bola ali da Onça Pintada e toda a preocupação segue ali em campo. Saber como é que está ali o Kellyson, vai saindo de maca. E teremos agora a cobrança de falta em favor da equipe Amazonas quando chegamos à marca de 6 minutos. Já levantaram ali a placa. Vai sair ali o Kellyson para a entrada do Everton. Sai o camisa 6, o Kellyson. Entra o camisa de número 13, o Everton. Isso na marca de 6 minutos de jogo. Infelizmente, não tem como o Kellyson continuar nessa disputa de bola que ele teve com o Ezequiel. Além de cometer a falta, ele acabou levando a pior. Saiu lesionado. Então, com isso, o técnico Ader Baulana já faz uma substituição. A galera segue aqui na resenha e a gente agradece, né, que já são mais de 400 pessoas acompanhando de forma simultânea. Você aproveita e deixa o like, deixa o seu curtir, deixa o seu joinha, que é um apoio imprescindível aqui ao canal Futebol Amazonense. Só deixar o like, não leva um segundo, não custa nada. Aproveita que vai ter a cobrança da falta e deixa o seu like. Autoriza a arbitragem. É feita ali a cobrança, jogada ensaiada, não tão bem ensaiada assim. Tinha três homens na barreira do Alvorada e acabaram bloqueando essa finalização. Tenta construir a jogada, acaba perdendo a bola. Trabalha mais atrás a equipe do Amazonas. Recuando até o goleiro Marcão, pedindo calma, orientando ali os seus companheiros de defesa. E jogando ali pelo lado esquerdo. Trabalhando agora com o Jimenez. Este é Alisson.
cantando ali com o próprio Jimenez, fazendo ali o domínio. Tocando agora com o Miranda. Passe feito pelo lado esquerdo. Trabalha novamente com o Miranda. Este Jimenez. O Alisson é acionado aqui pelo lado direito. Aí tentando encontrar espaço, vai tocando a bola de um lado, tocando para o outro. Procurando uma brecha ali na defesa do Alvorada para fazer a jogada em velocidade. Faz ali a tabela com o Jô. Vem ali a interceptação por parte da defensiva do Alvorada. Tenta fazer a jogada pelo lado direito. Só que acabou o campo. E aí com isso? É lateral em posse da equipe do Amazonas. Olha ali no círculo central, olha para quem vai passar. Deixa com o Alisson. Faz o domínio. Trabalhando agora com o Luquinhas. Está sendo marcado pelo China. É forçado a trabalhar mais atrás com o Jimenez. Deixando agora com o Miranda. Tem uma opção ali pelo lado esquerdo, é o que ele faz. Avança a equipe do Amazonas. Tentando o cruzamento. Afasta o Thiago Spicy. Bola segue ali próxima na grande área. Nenhum toque de cabeça. Vamos ver quem que vai levar a melhor. Quem fica com a posse é o China. Tenta o contra-ataque a equipe do Alvorada. Avançando com o Cocote. Tocando ali na esquerda pro Vandré. Quem sabe o primeiro gol da equipe do Alvorada. De frente pro goleiro. Chutando por cima. Na primeira jogada de perigo do jogo. Você confere no replay. Quase, quase, quase a equipe do Alvorada abre o placar. O Cocote ficou com a bola. Tocou pro Vandré na boa, em condição legal, ele avançou e quando tava ali na meia lua, arriscou o chute por cima do goleiro Marcão e acabou mandando para fora. Quase o primeiro gol do jogo, quando estamos na marca de 9 minutos. Alvorada assustou, chegou com perigo, quase, quase, quase a equipe abre o placar. Este é o último jogo da fase de grupos no Barezão 2024, mais especificamente o jogo aqui do segundo turno. O Alvorada está em segundo com 4 pontos, o Amazonas está em terceiro também com 4 pontos. Se o Alvorada empatar, ele garante o segundo lugar e enfrenta com mando de campo e vantagem do empate a equipe do Parintins. Para o Amazonas só interessa a vitória. Essa aqui é a situação ali da tabela. E mais gente vai chegando aqui na live. Quase 500 pessoas acompanhando de forma simultânea aqui, beleza. Olha que o jogo mal começou. Vai trabalhando a equipe do Amazonas. Tentando fazer a jogada pelo lado direito. E acabou ali o campo. Pior. Pior pro Rubens. E melhor pro Everton, que já fez a cobrança do lateral. Tentando acionar o Cocote. O Alisson fica com a bola. Está sendo pressionado ali pelo Cocote. A bola acabou saindo pela linha lateral. A posse volta a ficar com o Alvorada. A galera vai mandando um monte de mensagem. Daqui a pouco vou ler. Porque segue aqui o jogo com o Alvorada tentando sua jogada de ataque. O passe ali em direção à meia-lua. Mas veio o Xavier. Fez a leitura perfeita do jogo. Trabalhou com o Marcão. E o goleiro afastou a bola dali. A bola quica no gramado. E acabou se oferecendo para o Rubens. Que tentou dar o passe. Acabou não saindo muito legal. Melhor para o Spice. Já vai trabalhando ali com a equipe do Alvorada. É feito ali o lançamento com o Adriano direto para o goleiro Marcão. Agora sim, chegamos aqui aos 500. 500 pessoas acompanhando ali a nossa transmissão. Ali mensagem também do Evangelista Júnior, falando ali dos jogadores aqui do Amazonas. Muita mensagem aqui, o Davi elogiando ali a zaga também. E a equipe do Amazonas vai trabalhando a bola, tentando fazer a jogada pelo lado esquerdo, interceptação do Adriano. Jogando a bola pela linha lateral, que vai ser cobrado pelo camisa de número 6, o Bruno Dipp. Deixando com Miranda. Tocando agora com Jimenez. Por enquanto o placar é de 0 a 0, estamos na marca de 12 minutos. Sejam todos bem-vindos ao canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Você que está aqui pela primeira vez no nosso canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui no canal. E assim você pode interagir conosco, além, claro, de curtir, deixa o seu like, deixa o seu joinha, que apoia demais aqui a nossa transmissão, além, claro, de compartilhar com seus amigos, com seus familiares, com quem você quiser. E agora o Thiago Spice tentou fazer o lançamento, a bola bateu no jogador do Amazonas, mas, para sorte ali do camisa 3, deu tudo certo. A jogada prossegue em posse da equipe do Alvorada, em cobrança de lateral a ser feita ali pelo lado direito.
Ali o Arthur Morgan também interagindo aqui, colaborando com a resenha. A resenha tá bacana aqui no canal. A corneta ali, uma corneta aqui e agora uma falta em favor da equipe do Alvorada. Então o diretor parou aqui de filmar para ver aqui a... para ver aqui a resenha. Agora, mensagem do Evanildo Araújo falando boa tarde, assistindo de Bacabal, Maranhão. Que beleza, a gente agradece demais ali a todos os amigos internautas que nos acompanham em qualquer lugar do Brasil, do mundo, do universo. Deixando o like, compartilhando e principalmente interagindo conosco nesta tarde de terça-feira em mais uma rodada do Campeonato Amazonense 2024. É feita a cobrança da falta com o Cocote, o desvio de cabeça da defensiva do Amazonas. A bola foi para trás, chegando tranquila até o goleiro Marcão. Ah, o chutão para frente. Essa bola vai chegar na boa, hein? E chegou mesmo. Tentativa de jogada em velocidade com o Luquinhas. Vem interceptação ali do Everton. E o lateral já foi cobrado. Bola com Ezequiel. Vai deixando ali com o Jimenez. Trabalhando agora com o Xavier. Fazendo passe mais à frente ali com o Jô. Jô trabalhando com o Luquinhas. Tocando novamente com o Jô. Pisa na bola, trabalha com Ezequiel, que faz o cruzamento, desvia na defensiva do Alvorada. A bola segue na zona de ataque. Agora pelo lado esquerdo. Faz ali o passe para o Bruno Dipe. Deixando agora com o Levi. É forçado a recuar. Jogada. Começando tudo de novo. Aí com seu sistema defensivo. Feito o belo passe, o toque ali do Rubens de calcanhar. Bola com o Levi, gira, chuta e acerta o travessão! Quase o primeiro gol da equipe do Amazonas, você confere no replay do canal Futebol Amazonense. Recebeu ali a bola, ajeitou para o chute, encheu o pé e quase faz o primeiro gol. Agora uma jogada de perigo para cada lado, quando acabamos de chegar na marca de 15 minutos deste primeiro tempo. E a galera segue na resenha aqui no chat. Segue chegando gente aqui na transmissão. É feita a cobrança do escanteio. Ali o toque de cabeça feito pelo Spice. A bola vai voltando para um novo cruzamento. Novo toque de cabeça da defensiva da equipe do Alvorada. O passe de primeira feito pelo Levi. Trabalhando pelo lado esquerdo. Novo cruzamento. Tentativa do Levi por cima do gol. Sem perigo a meta. O goleiro Neneca. Neca aqui no jogo contra o Nacional trabalhou um dobrado, um triplicado, né? Conseguiu. Foi uma das peças importantes ali do Alvorada. Era o Cocote tentando fazer o gol e o Neneca segurando do jeito que podia. E com isso o jogo acabou ficando um 0-0. Vamos para a cobrança do tiro de meta. Feita a batida na bola. Toque de cabeça. Vamos ver quem que vai levar a melhor. Quem fica com a posse. Bom, quem tinha ficado com a posse da equipe do Alvorada, mas já foi recuperada. Trabalha a equipe do Amazonas. Chegando ali com o Levi. É fácil identificar o Levi porque ele joga com a chuteira azul, né? Então mesmo que ele fique lá pro canto da tela, fica facinho de identificar. Feita de um lançamento com o Jimenez. A bola vai direto até o goleiro Neneca. É, aí facilitou um pouco a vida do Neneca. Melhor para a equipe do Alvorada. Tá, feito ali o chutão para frente. Recupera a equipe do Amazonas. Passe do Miranda. Trabalhando ali com o Levi. Deixando agora com o camisa de número 6, o Bruno Dipe. Tocando agora com o Xavier. Tenta fazer um passe mais à frente. Tem ali o toque de calcanhar do Rubens. Segue com a bola a equipe do Amazonas. Ali pelo lado esquerdo. É difícil de fazer a jogada de ataque. O Adriano está ali marcando, pressionando. Tem que iniciar ali atrás, ali no meio campo. Bola com o Alisson. Deixando agora com o Jô. Fazendo o passe de calcanhar para o Ezequiel. Trabalhando agora no meio. Passe agora do Jimenez. Trabalhando a bola. Acabou travado. Chega o Ezequiel. Consegue fazer a inversão. Trabalhando agora com o Bruno Dipe. Fazendo o cruzamento. Toque de cabeça. A bola vai para fora. Você confere ali no replay. A bola foi trabalhada ali pelo lado esquerdo. O cruzamento foi feito. O Jô tentou testar
para o gol, mas a bola acabou indo para fora. Quando chegamos na marca de mais de 600 pessoas acompanhando de forma simultânea a nossa transmissão, que beleza, a gente agradece demais a todos que estão chegando e estão deixando o seu like, o seu curtir, o seu joinha, valorizando ainda mais o nosso trabalho. Ali o Evanildo aproveita para mandar um abraço ali para os conterrâneos dele ali no bairro dele, que é o Coroado. Ele é amazonense ali trabalhando no Maranhão. E lá vai o Amazonas, invadindo a grande área. O passe do Luquinhas, quem sabe o primeiro gol! Gol! Do Amazonas! É o primeiro gol da Onça Pintada no jogo, abrindo o placar aqui no Estádio Carlos Amit. A gente vai colocando aqui no replay o gol feito aqui pela Onça, jogada pela direita, feita pelo Luquinhas, trabalhando ali mais atrás para a finalização de primeira, feita por ele. O camisa de número 17, Xavier, abrindo o placar aqui no Estádio Carlos Amit. Pronto, diretor, já alterei o placar, eu sei que você fica aqui tentando fazer tudo de uma vez só, mas calma lá, tá tudo certo. Gol do Xavier para o Amazonas, abrindo o placar aqui nos Amit agora. E agora já é feita a cobrança de falta ali com o Spice, é feito ali o toque de cabeça. Tenta recuperar a posse, acabou fazendo a falta. E a galera tá dando aquela cornetada no, ali no Neneco. O Neneco, como eu tinha falado, ele fez uma grande partida contra o Nacional, mas dessa vez ele não conseguiu evitar o gol feito pelo Xavier, ali na marca de 19 minutos deste primeiro tempo. A tabelando a equipe do Amazonas. Luquinhas, deixando ali com o Jimenez. Tocando agora com Miranda. Faz ali a tabela com o Rubens. Sai com a bola o Levi. Deixando agora com o Rubens. Tentou trabalhar com o Xavier, acabou interceptado. Vai avançando agora a equipe do Alvorada. Tentando fazer a jogada com o Cocote, que perde a bola. Ezequiel faz o domínio. Trabalhando agora com o Jô. Tocando com o Luquinhas. O Jô faz novamente o domínio. Ali o Xavier está pedindo a bola e ele recebe. Tenta trabalhar no meio, acaba interceptado. Tira o perigo dali o China, mas nem tanto assim, porque a bola segue com o Amazonas. Aí trabalhando a bola com o Alisson. Deixando agora com o Luquinhas. Faz ali o domínio o Rubens. Mas perde a bola para o Everton. Ali tem a disputa pela bola. Foi cometida a falta do camisa 9. Ali da Onça em cima da até a equipe do Alvorada. Galera, segue mandando mensagem, segue cornetando bastante aqui. Galera, tá bagunçando bastante. Estão se divertindo, né? O jogo tá rolando, mas estão se divertindo ali falando. Projetando o futuro ali na Série B do Campeonato Brasileiro. E agora tem a falta em favor da equipe do Amazonas, cometida pelo Vandré em cima do Alisson. Ali o Adriano Gonçalves mandando mensagem, pedindo ali um alô pro César Alfaia, que... E também para o Natan Apaixonassa. E também ali para o Adriano Relíquia, a galera que torce para a equipe do Nacional. Um alô direto de São Luís do Maranhão. Aí o alô tá mandado. Toque de cabeça é feito. A bola fica com o Jô. Fazendo o passe com o Levi.
trabalhando de volta com o jogo, tentando o passe mais à frente. Teve ali um choque, segundo a arbitragem. Tudo normal, mandou ali o centroavante do Amazonas se levantar. E agora o Neneca tenta fazer o lançamento. Mas acabou ainda de goleiro para goleiro. Ali do Neneca para o Marcão. Passe feito. Trabalhando aqui pelo lado direito com o Luquinhas. Luquinhas deixando agora com o Alisson. Tentando fazer o passe ali, o Xavial, todo gol. E agora o passe acabou saindo forte demais, não teve como alcançar a bola. Recupera o controle, a equipe do Alvorada ficando com a posse ali pelo meio, tentando fazer a jogada. Tocando agora com o Romarinho. Deixando agora aqui na ponta esquerda com o China, voltando com o Romarinho, tenta construir a jogada de ataque, a equipe do Alvorada, chega até a grande área, marcado por 3, aí ficou difícil aí pro Romarinho. Aí a galera na arquibancada não ficou muito feliz com a marcação, né, com a não marcação aqui no caso, nesse lance envolvendo ali o Romarinho, mas de fato eram 3 jogadores, não tinha muito o que fazer ali. O Romarinho acabou perdendo a posse. Você viu ali o apoio do árbitro, já levantou. E a gente segue aqui na transmissão, com mais de 600 pessoas acompanhando aqui de forma simultânea. Nosso muito obrigado. Você que chegou agora, aproveita para deixar o seu like, o seu curtir, o seu joinha, que aí valoriza demais aqui a transmissão do canal Futebol Amazonense, também conhecido como A Casa do Futebol Baré. Primeira transmissão aqui dessa feira. Lembrando que na sexta-feira teremos o jogo entre JC e Sport, válido pela quinta rodada do Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20, que ocorre às 15 horas, horário de Manaus, lá na Arena da Amazônia. Trabalha a equipe do Amazonas. Tentando fazer o passe com o Jô. Trabalhando com o Xavier. Bola volta com o Jô. Fazendo ali o passe na esquerda. Quem sabe o segundo gol. Feito o cruzamento. Finalização direto para fora, teve o desvio. A finalização feita pelo Levi, quase quase o segundo. Você confere no replay. O João fez o passe pelo lado esquerdo, trabalhou ali de forma rápida para finalização dentro da área. Quase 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 o segundo gol da equipe do Amazonas, que não balançou as redes, mas conseguiu ficar com o escanteio a seu favor, a ser cobrado pelo lado direito de ataque. Eita, ali a cobrança, sai de soco o goleiro Neneca, já tinha sido marcada ali uma infração. A falta favorecendo a defensiva do Alvorada. Galera tentando ali trollar o narrador, mandando aquelas mensagens de duplo sentido, mas não funciona. A gente está atento no jogo e também presta atenção nos comentários. Não se preocupe não, gente, tá bom? A gente consegue fazer de tudo um pouco. A gente consegue até acompanhar aqui, operar o replay. Né? O que, que é ler um comentário a mais, outro comentário a menos. Por isso que a gente sabe que vocês estão sempre na resenha ali. Segue a equipe do Alvorada, deixando a bola sair pela linha lateral. Lateral cobrado, tenta fazer a jogada de ataque a equipe do Alvorada com o Vandré. Só que esse passe foi mais para o Alisson, que ao tentar cortar, não conseguiu mandar para muito longe. A bola sai pela linha lateral. Lateral cobrado. A bola vai chegando ali com o Juan. E agora a falta do Luquinhas em cima do Juan. Estamos na marca de 27 minutos. 60% desse primeiro tempo já foi. O diretor até parou de filmar aqui para conferir os likes. Tá subindo, diretor. Tá, os likes estão subindo. Ali o Davi falando que o narrador é esperto. É, a gente tem que ler aqui, ó. O Kurama tá aqui, ó. Mandando também ali a mensagem de duplo sentido para tentar tirar um sarro com o narrador. Eu já falei, a gente tá atento. Não vai funcionar, galera. Autoriza o árbitro, feita a cobrança da falta do Cocote. Passou por todo mundo. E agora vai ser dado ali a
a pausa para hidratação. As equipes vão ter 2 a 3 minutos para tomar uma água, conversar com os seus treinadores. Para quem sabe ver ali algum aspecto tático da partida, que até então vai sendo vencido pelo Amazonas pelo placar de 1 a 0. Ali o Fabiano Souza também está tentando a sorte. A galera tirou esses 2 minutos para querer bagunçar comigo. Pô, tô bem fazendo jogo, galera. Que isso, parem de tentar me trollar, não sejam assim. Ali, deixa eu ver, tem mensagem ali também do Gil Cantuário falando a respeito do trabalho do Luizinho. É, meu amigo, a galera tá mandando um monte de mensagem, colaborando com a resenha. E o principal, deixando ali o like. A gente agradece demais ali pelos likes que vocês deixam na nossa transmissão. Além, claro, dos compartilhamentos. E, claro, para você que é novo no canal, seja muito bem-vindo. Aproveite e se inscreve. Porque se inscrevendo aqui no canal Futebol Amazonense, você pode interagir conosco através do chat, mandando a sua mensagem. Pode até mandar a sua mensagem tentando trollar aqui o narrador, mas eu tô atento no jogo, atento aqui no replay e tô atento aqui nos comentários. Não se preocupem. A gente faz o melhor possível para levar até você, amigo internauta, todas as informações aqui do Campeonato Amazonense 2024. Hoje transmitindo a partida entre Alvorada e Amazonas, que até então vai sendo vencido pela Onça Pintada com um gol marcado pelo Xavier aos 19 minutos. As equipes já voltaram ao campo, então voltamos ao jogo. Fala com o Jimenez. Trabalhando agora com o Miranda. Deixando com o Alisson. Tenta fazer o lançamento. Disputa pela bola. Último toque feito pelo Luquinhas. Então com isso a posse agora é do Alvorada. Em lateral vai ser cobrado pelo lado esquerdo. Tenta fazer o passe ali com o Romarinho. Deixando agora com o Juan. O passe mais à frente. O Alisson corta a bola. Saindo ali pela linha de fundo. Em escanteio. O Alisson tentou argumentar ali. Disse que o último toque foi do jogador do Alvorada. Mas em todo caso, o escanteio vai ser cobrado ali pelo lado esquerdo. Em favor da equipe do Alvorada. Autoriza a arbitragem, feita a batida na bola, o toque de cabeça, tira a defensiva do Amazonas. Vai tentar agora fazer a jogada de contra-ataque, lançando ali com o Levi. Tocando agora com o Xavier. O Xavier que foi o autor do gol da equipe do Amazonas na partida. Trabalhando agora com o Jimenez. Tocando a bola. Buscando espaço a equipe do Amazonas. Este é Luquinhas. Fazendo o passe por elevação. O toque de cabeça do Rubens. Tentando acionar o Jô. Marcado por 2. A bola quase sobra ali para o Levi. Mas a defensiva do Alvorada fica com ela. E agora tem a falta. Choque do 16 com 16. Falta aí do Levi em cima do China. A galera que está perguntando não só dos gols, também dos escanteios. Já tivemos 3 no jogo. 2 da equipe do Amazonas e 1 da equipe do Alvorada. O escanteio do Alvorada foi o que ocorreu ainda há pouco. Matando ali a curiosidade da galera que está mandando mensagem aqui no nosso chat.
Toque de cabeça feita pelo Alisson. Disputa feita ali pela posse da bola. Trabalhando ali com o Luan. Deixando mais atrás com o Neneca. Neneca dá o chutão pra frente. Toque de cabeça por parte da defensiva da Amazonas. A bola indo pra trás com o Miranda. Deixando mais atrás ainda com o Marcão. E caiu ali o atleta na equipe do Alvorada. Ali o departamento médico da equipe do Alvorada já vai entrando em campo. Então, com isso o jogo está paralisado para o atendimento do atleta da equipe do Unidos do Alvorada. O Everaldo Lima perguntou mil vezes quem foi o gol, a gente já falou, foi do Xavier. Qualquer coisa é só voltar a live na marca de design. Tudo certo aí com a live agora, diretor? Tudo tranquilo, beleza. A gente teve uma pequena briga aqui com a internet, agora já tá tudo certo, de acordo aqui com o nosso diretor, que é diretor, cinegrafista e operador aqui da live. E agora a finalização do Alvorada pra longe. Né? É, mas tu acabou de perder ali a finalização pra fora. É. Acontece, meu irmão. Transmissão ao vivo tem dessas coisas. Vai trabalhando a equipe do Amazonas, deixando ali com o Alisson. Mas ali o passe com o Miranda, tudo isso na grande área. Deixando agora pelo lado esquerdo. Acionando o Luquinhas. O passe saiu meio estranho. E com isso o Alvorada acabou recuperando a bola. Fazendo a jogada pelo lado direito. Vai tentar o cruzamento para a área. Prende um pouco mais a bola. Faz o drible. Arrisca o cruzamento. Toque de cabeça feito pelo Alisson. Lá vai o Marcão. A saia ali de soco. Saiu meio esquisito. E a bola ficou com o Romarinho. Tentando manter a jogada de ataque em favor da Alvorada. Mas acabou mandando para fora. Bola sendo trabalhada pela defensiva da equipe do Amazonas. Sai da boa ali o Alisson. Tá tranquilo, tá na dele. Fazendo ali a tabela. Deixando agora com o Ezequiel. Este é Luquinhas. Voltando com o Ezequiel. Trabalhando a bola agora com o Jimenez. Deixando com o Miranda. Vai avançando ali o camisa 4 da Amazonas. Tem espaço, se sente confortável, vai avançando. Segue trabalhando a bola onça. Tem a opção na direita. Chegando com o Ezequiel. Trabalhando agora com o Jimenez. Finge que toca para o lado e acaba fazendo a inversão pelo outro lado. Trabalhando agora com o Luquinhas. Pelo lado direito. Deixando na grande área. Voltando com o Luquinhas. Está fazendo o passe por elevação. E a bola acabar saindo pela linha de fundo, em tiro de meta favorecendo a equipe do Alvorada. Galera bagunçando aqui um pouco com a live por conta daquela. É, meu amigo, tem dessas coisas aqui. É o diretor que tem trabalho, que quando acontece alguma coisa, ele tem que resolver. Aí tem que sair da câmera. Aí o narrador deixa de ser narrador, vira o câmera e assim vai. É trabalho em cima de trabalho. Mas segue o jogo. Com a equipe do Alvorada tentando construir alguma coisa ali pelo lado esquerdo de defesa com o Everton. Foi inteligente. Chutou a bola contra o corpo do atleta do Amazonas e conseguiu manter a posse em tiro de meta a ser cobrado pelo goleiro Neneca. É feita a cobrança do tiro de meta. Cabeçada do Alisson. Colocando ali o Jô.
para disputar pela bola junto com o Rubens. Que a bola chegou até o Neneca novamente. Novo chutão para frente. Novo toque de cabeça. Aquele do Rubens. A bola ali ficou com o Juan. Juan acabou caindo. Segunda arbitragem. É, a arbitragem ia deixar o jogo seguir, mas optou pela marcação da falta. Falta em cima do Juan, camisa número 7. Parece que quem vai para a cobrança é o Spice. Davi agradecendo aqui pela forma como a gente faz a transmissão, porque a gente vai conversando com o público na live. A gente tenta conversar aqui com vocês, a gente vai lendo todos os comentários, o que dá para ler a gente lê, o que não dá para ler a gente não lê. E seguimos o barco. Com a bola saindo pela linha de fundo, em tiro de meta favorecendo a equipe do Amazonas. Lembrando que além de interagir conosco, vocês nos ajudam através do like, né? Deixando ali o joinha, o curtir, que apoia demais ali o nosso canal. Além, claro, de compartilhar com seus amigos, com seus familiares, com quem você bem quiser. E lá vai o Amazonas. O passe feito para o Rubens já não valia mais nada. Foi sinalizado um impedimento. Impedimento do Rubens. O passe que foi feito pelo camisa de número 17, o Xavier. Lembrando que o Xavier foi quem marcou até então o único gol do jogo. A marca de 19 minutos. Vai trabalhando a equipe do Alvorada. Tentando fazer ali o passe no seu sistema defensivo. A cabeçada do Everton. Lembrando que o Everton entrou logo aos 6 minutos de jogo. Por conta da lesão sofrida pelo lateral esquerdo titular. Depois eu falo porque lá vem ali o cruzamento. Toque de cabeça. Recupera a equipe do Alvorada. Quem começou jogando ali foi o Kellison. O Kellison acabou se machucando. E aí com isso o Everton teve que entrar. Galera falando ali do Jô, por enquanto o Jô ainda não participou tanto do jogo. Contra o Operário, o Jô marcou 2 vezes, mas até então hoje não apareceu tanto. Vamos ver se ele aparece nesse lance aqui. Vai o Amazonas, pelo lado esquerdo, feito o cruzamento. Corte de cabeça feito pelo Everton, cedendo ali o escanteio. Quarto escanteio do jogo? Terceiro da equipe do Amazonas, quarto escanteio do jogo. A galera aqui do nosso lado vai colaborando aqui na transmissão, fazendo ali a contagem. Fazendo as estatísticas do jogo. A gente aproveita ali para pegar a informação. O Davi agradecendo a transmissão, reclamando do jogo. Até então tá só 1-0. A gente sempre acredita que pode melhorar. É feita ali a cobrança do escanteio, mandando a bola para a pequena área, sai disso com o Neneca. Tendo ali o domínio, pelo lado direito, vai tentar um novo cruzamento. Lançando ali a bola, o toque de cabeça. Na verdade não teve toque nenhum de cabeça, a bola foi direto para fora. Bem que o Rubens tentou completar o cruzamento feito pelo Xavier, só que a bola, fez ali o efeito, não tocou em ninguém. Saiu pela linha de fundo, é tiro de meta favorecendo o Alvorada. O Kurama perguntando se o Alvorada já caiu. Na verdade, o Alvorada, ele só não será rebaixado se ele for campeão do segundo turno. Caso o Alvorada seja campeão do segundo turno, aí o rebaixado é o Nacional. E agora teve um choque. Ali pelo lado direito do campo. Ali o Gustavo perguntando esse regulamento, não sei quantos caem. Caem 3. O Rio Negro ele já está rebaixado. O Operário, para evitar a queda, ele precisa ser campeão do segundo turno, mas para isso ele precisa ficar entre os 4 primeiros do grupo A, coisa que até então não está conseguindo. Teria que ganhar do Manaus para ficar com o 4º lugar e aí ganhar o segundo turno para evitar a queda. E a mesma coisa o Alvorada. Segue aí o jogo, diretor. Tá perdendo o lance, diretor. Corre, diretor. Entra ali o Everton. Tem ali a dividida com o Luquinhas. A bola sai pela lateral. Lateral cobrado. Tem ali o toque de cabeça. Tenta afastar a defesa do Amazonas e a bola fica com o Jô. Indo ajudar aqui na defesa. Feito o chutão pra frente. Ali o toque do Spice. Amaro Jimenez. E agora avança o Amazonas em velocidade. A saída do Bruno Dipe. Deixando com o Levi.
Faz a inversão da esquerda para a direita, acionando o Ezequiel. Deixando agora com o Luquinhas. O cruzamento é feito. A bola passa por todo mundo. Chute de voleio para a defesa do goleiro Neneca. Parecia ali um lance perdido, né? Parecia que a defesa do Alvorada ia cortar de forma tranquila, mas não. Acabou sobrando ali para a tentativa de finalização do Xavier, do jeito que deu ali de voleio. Mas foi tranquilo ali para a defesa do goleiro Neneca. Cinco minutos de acréscimo, vamos até os 50 neste primeiro tempo. Ele é dividido, a segunda arbitragem, tudo normal. O pessoal falando do regulamento do campeonato, o pessoal falando aqui do jogo, da qualidade do jogo, falando aqui também do jogo da seleção. Tá de tudo um pouco aqui, o chat aqui do canal tá uma beleza. O Amazonas recupera a bola, o passe do jogo por elevação, trabalhando agora com o Ezequiel. Tentando devolver a bola para a grande área. O Rubens estava pressionado, não conseguiu fazer a finalização. No entanto, a posse ainda é do Amazonas em lateral a ser cobrado pelo lado direito. Lateral já cobrado. Trabalhando agora com o Xavier. Eles estão pedindo para aumentar o áudio ali do campo, Bruno. Aqui no chat estão pedindo para aumentar o áudio do campo. A galera tá quieta aqui no campo, né, na verdade. Tá bem tranquilo. Tem um sarro aqui, outro ali, com algum torcedor aqui que eles encontram na arquibancada. Mas até então a galera tá bem tranquila assistindo aqui o jogo. No estádio Carlos Amit. E agora rolou um cartão amarelo. Aí, ó, galera que queria escutar a arquibancada, acabou de ouvir ali a agitação por conta desse cartão amarelo que o Levi, o camisa de número 16 do Amazonas, acaba de levar. Tô tirando ali um sarro ali com a árvore da partida por conta da aproximação que ele teve com o jogador, né? E agora segue o jogo com a tentativa de ataque do Alvorada interceptado na hora certa pelo Miranda. E agora pode ser a jogada de contra-ataque por parte do Amazonas. Fazendo agora o passe, trabalhando com o Levi. Deixando agora pelo lado esquerdo com o Xavier. Para a finalização por cima do travessão. Você confere no replay. Depois do Levi levar o cartão amarelo, ele foi lá e deu assistência para essa finalização do Xavier, que já marcou um, tentou marcar o segundo, mas acabou mandando por cima da trave protegida pelo goleiro Neneca. Vamos para a cobrança do tiro de meta. A bola viaja. A disputa de cabeça ali do Jimenez. Chegando ali com o Jô. Fazendo ali um passe de letra. Que beleza. Trabalhando agora com o Xavier. Fazendo passe mais à frente com o Levi. E aí? Vai marcar alguma coisa ou não? Marcou nada, nada, nada. O árbitro considerou o lance normal nessa disputa envolvendo o camisa 16 da equipe do Amazonas. E aí nos comentários, o que você acha? Você acha que foi pênalti? Você acha que não foi pênalti? O Curama já mandou ali a opinião, falando pênalti. A galera ficou na bronca aqui, não ficou muito feliz. Pelo menos aqui a torcida do Amazonas não gostou muito não. Aqui o Edmilson falando que estou observando quando o narrador para de ler os comentários, os internautas somem. É, meu amigo, a gente tenta ler de tudo, né? Mas só que tem coisa que não dá pra ler, fica complicado. Então vocês me complicam. Qualquer coisa, como diz o diretor, faz o superchat. Né? A bola vai ficando ali com o goleiro Marcão. Tá tranquilo, tranquilo mesmo, não tem ninguém ali. Deixa a bola com o Alisson. Agora com o Jimenez fazendo a tabela. Tentando fazer o passe mais à frente com o Ju. Esse domínio não foi legal. Recupera o Spice, curtindo uma de volante. E agora curtindo uma de atacante.
Avançando, tentando construir a jogada 10, pai. Se você avançou, avançou, avançou. O problema é que esse teu último toque foi forte demais. A bola saiu pela linha de fundo em tiro de meta que já foi até cobrado. Restando 20 segundos para o fim do primeiro tempo. Trabalha a onça pelo lado esquerdo. Ficando mais atrás. Quando é decretado o final do primeiro tempo aqui no estádio Carlos Amit? Unidos do Alvorada 0, Amazonas 1, único gol do jogo marcado pelo Xavier aos 19 minutos. Que o diretor vai ter o honroso trabalho de selecionar os melhores momentos nesses primeiros 50 minutos de partida. Que aí eu tenho que concordar com a galera. Realmente, né, não tem tantos assim. Mas pelo menos teve bola na rede. E a nossa expectativa é que o segundo tempo seja melhor. Porque na teoria o clima vai ficar mais agradável. Nesse primeiro tempo não tava tão bom assim. Até a nossa live que encheu um pouco a nossa paciência, né, caindo um pouco com essa questão da internet. Mas em todo caso a gente aproveita e pede para que você, amigo internauta, deixe o seu like, deixe o seu joinha, deixe o seu curtir, aproveitar que o jogo está parado. Para dar esse apoio aqui ao canal Futebol Amazonense, também conhecido como A Casa do Futebol Baré. E aproveita para compartilhar ali com seus amigos, com seus familiares. Se você achar que o jogo não está tão bom assim, você pode mandar ali para os seus inimigos também, né, para eles se irritarem um pouco. Mas a gente espera que melhore. Agradece ali o apoio do Kurama, né? Se tornando membro aqui do canal, né? E o nível 1 do canal, a gente tem vários níveis aqui de apoiadores aqui do canal Futebol Amazonense. A gente agradece, né? O pessoal manda o like, o pessoal manda... Né? Ali o Kurama 447. Nosso, o que foi? Ah, tô perguntando se vão transmitir mais jogos. Bom, a gente já transmitiu com essa partida 3 jogos... Fizemos Rio Negro e Princesa, Nacional e Alvorada, e agora fazendo Alvorada e Amazonas. E a gente fica na expectativa, claro, de sempre poder fazer mais transmissões, porque depende muito da questão do mando de campo, porque tem clubes que possuem seus próprios canais de transmissão, enquanto são mandantes podem fazer alguma coisa. Ali o Curano falando, valeu por alegrar a nossa tarde. Ali o Davi falando que o caboclo do jogo é o narrador, a galera gosta de elogiar, né? A gente agradece, eu já falei, eu printo tudo e vou mandar lá pra minha família. Mas ali, só a galera tá gostando. Aí, né, o Junei, aliás, falando que o narrador foi o melhor jogador da partida. E olha que, querendo ou não, ainda tô meio devagar. Não tô com aquela animação toda, até porque, querendo ou não, o jogo ainda não tá. Aquela empolgação toda aqui, o Henrique perguntando ali da rádio. A rádio já por enquanto ela tá meio que de férias, né? O Beto tá tendo ali um merecido descanso, deu uma parada para esse ano de 2024. Né? E aqui o diretor tá. Aqui o Kurama já agradeceu o Kurama, e o diretor aqui, o Bruno Lopes, também tá agradecendo aqui. Que é o mais novo membro aqui do canal Futebol Amazonense. Né? E a gente espera fazer outros jogos sim, né? Respondendo a pergunta, estava falando sobre a questão do mando de campo. Né? Lembrando que a gente vai fazer o jogo sexta-feira do Feminino Sub-20, Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20, entre JC Esporte. O jogo é sexta-feira, 15 horas, horário de Manaus, na Arena da Amazônia. E a gente está na expectativa também de fazer o Campeonato Brasileiro Feminino Série A2, que é a segunda divisão do futebol feminino nacional, que vai contar com o 3B. JC e Recanto, 3 equipes amazonenses na disputa ali dos acessos. Quem sabe mais de um acesso, né? Um já vai ser excelente, mas se puder ter mais, um melhor ainda ali para a elite do futebol feminino nacional. Agora, quanto à questão do Barezão, vai depender muito de como vai ser ali o chaveamento, né? Porque tem, eu falei, tem clubes que possuem seus canais. O Amazonas, por exemplo, quando é mandante, ele transmite seus jogos pela TV Onça. É, o Manauara transmite seus jogos pela Robô TV, inclusive, né? A gente faz parte também ali da Robô TV, tanto o nosso diretor aqui, o Bruno Lopes, quanto também aqui o narrador DJ, que faz parte ali da equipe.
Quem mais tem canal? Tem o Parintins também, que tem ator, que tem ator na TV, tem o Manaus também, que tem o canal que faz as suas transmissões. Então, quando é a galera que não tem o mando e não tem o canal, a gente pode fazer a transmissão. Fora, aí, tirando isso, aí não tem como fazer. E a gente respeita, claro. A gente torce muito pelo crescimento dos canais, dos clubes, até porque a gente espera mesmo que exista esse investimento, né, essa valorização aos profissionais que fazem esse tipo de trabalho. O Campeonato, a gente vai fazer a Série B da Amazonense. A Série B da Amazonense a gente sempre faz, é de lei, né? O nosso diretor aqui está falando que a gente está tentando fechar aqui alguns clubes específicos, né, para fazer o campeonato quase que todo. Assim a gente espera, vai ser muito bom. Quanto mais jogos a gente fizer da Série B, melhor. Mas a Série B é sempre o campeonato que a gente acompanha, está sempre presente. A questão é saber quantos jogos a gente vai fazer. Você segue acompanhando aqui os melhores momentos aqui da partida. E até então, Alvorada 0, Amazonas 1. Estava acompanhando aqui os comentários através do celular do diretor. Agora eu vou ver aqui meu celular, ver se tem alguma novidade também. Tem 178 likes na transmissão. Que beleza. Mas o pior é que é muita mensagem aqui agora que eu tô vendo aqui. O Carlos Júnior, aqui do Davi, do Alberto da Silva, do Henrique, do Edmilson. Aqui do Sante, Pedro Monteiro. A galera mandando mensagem aqui, interagindo mesmo. Mesmo no intervalo, a galera não para de mandar mensagem. Aproveitar agora um pouco essa paralisação para tomar uma água e daqui a pouco estou de volta. Já tomei aqui minha água, que tem mensagem aqui do Gilney Farias falando: canal, show de bola, parabéns, narrador, gente boa. É, mano, a gente tem que valorizar quem tá aqui com a gente. Vocês estão acompanhando aqui a transmissão conosco. A gente que não está aqui nas transmissões de agora, está também em jogos anteriores, de competições, sei lá, seja de base, seja do feminino. Então é muito legal ter todos vocês aqui. E a oportunidade também de fazer o campeonato profissional, né, na elite do profissional. A gente costuma fazer a Série B, agora podendo fazer aqui a Série A. Oportunidade de mostrar trabalho para pessoas diferentes e crescer cada vez mais aqui o canal do Futebol Amazonense, que tem mais de 15 mil inscritos. E sabe, a gente consegue, crescendo aos poucos, chegar ali aos 20 mil, aos 30 mil. Trabalho de pouco em pouco. A gente vai fazendo, mostrando serviço, claro, dando resultado, agradando ali a galera que nos acompanha ao longo dessas jornadas esportivas.
Chegando aqui a 181 likes, que beleza, a galera vai deixando like. Te valoriza demais ali, ó. Isso porque ajuda a fazer com que a transmissão, né, alcance mais pessoas. Fica ali entre os destaques aqui no YouTube, aí faz com que mais pessoas possam acompanhar aqui a nossa transmissão. Isso, claro, além de compartilhar, né? Compartilhar é a forma mais rápida, né, de propagação aí do link, para que mais pessoas possam acompanhar o jogo. Daqui a pouco eu vou perguntar também ao diretor quantas pessoas novas se inscreveram no canal, né? Porque é, né, que sempre olha aí, o diretor, vê aí se alguém novo se inscreveu. Eita! Esse aí é meu Twitter. Mas o Instagram também não é muito diferente, não. É praticamente a mesma coisa. Conversando aqui com o diretor no meio da... É, a galera já tá dando ali aquela moral aqui pro narrador, aqui pro diretor, aqui pra transmissão. E a gente segue aqui no aguardo, né, do início do segundo tempo. Entrou mais 50 pessoas no canal, olha só que beleza. Muito legal como a gente vai conhecendo aqui o nosso trabalho e vai acompanhando aqui as nossas transmissões. Falando aqui um pouco do campeonato amazonense, a gente lembra que já temos um jogo de quarta de final definido, que é Manaus e São Raimundo. Manaus, primeiro colocado do grupo A contra o São Raimundo, quarto colocado do grupo B. E a equipe que se classificar desse jogo vai enfrentar o vencedor de Princesa e o terceiro colocado do grupo A, que por enquanto vai sendo o Alvorada. Já o Amazonas, com essa vitória, ele vai assumindo a segunda colocação no grupo A e nas quartas de final estaria enfrentando o Parintins. E aí o vencedor desse jogo enfrenta o vencedor do jogo entre Manauara e o quarto colocado do grupo A, que hoje é o Nacional, podendo ser ultrapassado pelo Operário, se o Operário vencer a equipe do Manaus na última rodada. O jogo que acontece na quinta-feira, às 3 horas e 45 minutos, horário de Manaus, no estádio da Colina. A equipe do Alvorada já voltou ali para o campo, pelo menos parte da equipe. Vai ter substituições ali na equipe do Alvorada. Vai entrar o Alan, 19, e o Cauê, 14. Aí a gente fica na guarda para saber quem que vai sair, né? Já tem que saber quem vai estar, tem que saber também quem que vai sair. Clima de muita calma aqui no Zamid. O Pectans falta muito para recomeçar. Não, já tá pra... Creio eu que vai começar em pelo menos 3 minutos. Marcão já vai voltando ali pro campo. A arbitragem tá conferindo ali a rede para ver se tá tudo certo com
Isso não tem nenhum furo, nem nada. Então, logo, logo a bola vai voltar a rolar. A gente começou a live bem mais cedo do que de costume, né? Começou com meia hora de antecedência, a gente falou um bocado. É, falou, o diretor aqui falou, falou, é, falou, falou, a gente continua falando. E agora vai voltando ali a equipe do Amazonas. Agora o gramado. Lembrando que até então o placar é de 1-0 para a equipe do Amazonas. O gol marcado pelo Xavier, 19 minutos de jogo. Que teve até então somente um cartão amarelo, que foi dado ao Levi, camisa 16 do Amazonas. E 4 escanteios no jogo, sendo 3 em favor do Amazonas e 1 para a equipe do Alvorada. Leia está tendo a substituição, acabei. É, perdi uma substituição. E vai ter 3 na equipe do Amazonas. Agora que vai dar trabalho mesmo. 22 e 20, sai o 22 Luquinhas, entra o 20 Enio. Sai o 9 Rubens, entra o 26 o Everton. Então agora temos 2 o Everton, sendo que o Everton, o do Amazonas é o Everton Coelho, saiu 16, entrou 8. Então saiu o Levi, que tinha o cartão amarelo, e entra o camisa de número 8, o Giovani. Saída de bola por parte da equipe do Alvorada. Vai dar a saída ali ao Cocote, o camisa de número 10. E começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais de jogo, além, claro, dos acréscimos de até então. Alvorada 0, Amazonas 1, e agora já tem uma falta. Com 10 segundos de jogo, até uma falta cometida ali pelo Xavier em cima do atleta da equipe do Alvorada. Davi dando aquela moral ali pro nosso trabalho aqui. Pedindo também pra galera se inscrever, compartilhar. E se não fosse pela gente, a gente já tinha saído da live. Ei, que beleza. É, a galera tá cornetando o jogo, né? Não a gente. Então que bom. A equipe do Alvorada tentando construir sua jogada de ataque. Cruzamento ali do Adriano. Saiu rasteiro. Tira o Alisson. Bola saiu pela linha lateral. Tenta mandar a bola ali para a grande área. Chegando ali para o Romarinho, arriscando o chute, passando perto da trave direita. Quase o Alvorada consegue chegar ao primeiro gol para deixar o jogo empatado em 1-1. Passou perto, quase, quase, quase. Agora a bola é do Amazonas. Olha no seu sistema defensivo com Miranda, deixando agora com o Alisson. O jogo recomeça e aí mais gente vai chegando ali na live. Né? Aquele processo natural. O pessoal vai saindo para tomar uma água, merendar alguma coisa e depois volta. Miranda trabalhando ali com o Marcão. Deixando agora com o Alisson. Este é Jimenez. Tá na bola com o Miranda. Trabalhando novamente com o Alisson. Tentando construir a jogada com a camisa 8, Giovani. Teve ali a falta em cima do Everton, mas o árbitro mandou seguir, deu vantagem. Faz o passe mais à frente, tenta a jogada de calcanhar. Recupera a equipe do Alvorada. Amazonas também recupera a bola. Chegando ali com o Everton. Tentando fazer o passe pelo lado direito. Foi com muita força. E foi dado apenas tiro de meta. O assistente no primeiro momento ele sinalizou o escanteio depois. E completou, informando que na verdade é tiro de meta.
Aí o Kurama chegou dizendo, o jogo tá melhor aqui, porque o Brasil já tá perdendo. Ei, é você. Eu não tô vendo o jogo, então vocês informem aí pra ver quanto é que tá, que eu tô por fora. Tô concentrado aqui no jogo do Alvorada com o Amazonas. Tenta construir a jogada, a equipe da Onça. Chegando agora com o Marcão. A linha defensiva do Amazonas tem a vida muito tranquila para construir a jogada. Roda a bola de um lado, roda a bola para o outro, procurando espaço para, enfim, atacar. Alisson, agora chega ali o Cocote para fazer a disputa e quase leva melhor. O Alisson faz o giro, trabalha com o Marcão. Pelo menos alguém tentou, né? O Cocote foi lá e brigou pela bola. Tentou causar de algum perigo. Para ver se tira a defensiva do Amazonas da zona de conforto. Tentou fazer a jogada de ataque. Agora o Juan, que ele não conseguiu avaliar a bola. Ali tá 1-0 para a Espanha com um gol de Rodri. Com um gol de pênalti ainda. Informação do Curame. Beleza, tá aí, ó. Informando aqui a gente do jogo que a gente não tá vendo. Né? Passe de calcanhar. É a possibilidade de ataque por parte do Alvorada, invadindo ali a grande área. Quem sabe agora com o Romarinho. Prendeu demais a bola, Romarinho. Trabalhou mais atrás com o Alan. Deixando ali pelo lado esquerdo. Marcado por um, marcado por dois. Acabou perdendo a bola. Agora quem tem a posse é o Amazonas. Fazendo a jogada pelo lado direito com o Everton. Avançando em velocidade. Para quem sabe invadir a grande área. Não, ele prefere trabalhar com o Giovani. Interceptado no carrinho. Depois de alguns segundos, como a torcida bem falou aqui na arquibancada, foi marcada a falta em favor da equipe do Amazonas e um cartão amarelo dado ao Cauê, com camisa de número 14, do Alvorada. O segundo cartão do jogo, o primeiro para a equipe do Alvorada. A Vitor está perguntando se o Amazonas empatar esse jogo, se o Amazonas não se classifica. Não, se o Amazonas empatar esse jogo, ele se classifica, mas com a terceira posição. Aí jogaria contra o Princesa em Manacapuru, tendo de vencer, pois o Princesa, por ser o segundo colocado do grupo B, joga com a vantagem do empate. Enquanto que seja quem for que ficar com o segundo lugar do grupo A, vai ter a vantagem de atuar com o mando de campo e a vantagem do empate contra o Parintins. Tá começando aqui os trabalhos com a galera, voltando aqui a transmissão, passando aqui da marca de 200 pessoas acompanhando a nossa live. Vamos agora para a cobrança de falta em favor da equipe do Amazonas. Vai o Giovani para a bola, é feita a batida em cima da barreira, voltando ali com o próprio Giovani. Tentativa de cruzamento por parte do Xavier, corte de cabeça, tenta a finalização de primeira com o Bruno Dipp. Ele argumenta alguma coisa com o árbitro, que ele a falta a seu favor, mas em todo caso não foi dado. Então com isso apenas tiro de meta em favor do Alvorada, ser cobrado pelo goleiro Neneca. Toma distância ali o goleiro do Alvorada para fazer esse chutão para frente. Cabeçada do Jimenez. Bola vai ficando ali com o Spice. Trabalhando novamente com o Neneca. É feito um novo chutão para frente. Essa bola ficou ali pelo lado direito. E agora teve um empurrão. A falta cometida pelo Rodrigo. Falta do Rodrigo em cima do Bruno Dipp, favorecendo a equipe do Amazonas. Trabalhando a bola. O Jimenez pro Alisson. Tocando agora com o Miranda. Tentou tocar de primeira, quase se complicou. Mas um segundo toque consertou a jogada. Tá trabalhando. Chegando agora com o Enio. O Enio tocando ali com o companheiro de equipe de camisa 17, o Xavier, autor do único gol do jogo. Tentando fazer a jogada com o Ezequiel, foi marcado ali o toque. Com isso, a posse da bola é do Amazonas em cobrança de falta pelo lado direito. Já foi cobrada de forma curta. Jimenez faz o passe acionando Miranda. Prefere trabalhar mais atrás com o goleiro Marcão. Este Alisson, trabalhando novamente com o Marcão. O tempo vai passando, estamos na marca de 8 minutos deste segundo tempo, com o Amazonas vencendo por 1-0.
e tentando manter a posse de bola. Inversão de jogada por parte do Giovani. Trabalhando agora com camisa de número 6, o Bruno Dipe. Tentou fazer o domínio. Ah, acabou perdendo a posse. É lateral em favor da equipe do Alvorada, que já foi cobrado. Tentando acionar o Cocote. Melhor pro Miranda. Trabalhando com o Marcão. Sai jogando com os pés o goleiro do Amazonas. Deixando a bola com o Jimenez. Tocando ali pelo lado direito. Vai procurando espaço. Prefere trabalhar com o seu sistema defensivo. Bola com o Adson. Tentando fazer o giro ali com o Giovani. O Giovani passa por um, passa por dois. Do terceiro ele não conseguiu passar. Recupera o Alvorada. Tentando avançar com o camisa de número 5, o Romarinho. Carrinho no tempo exato, recupera o Amazonas. Deixando agora pelo lado direito. Quem sabe agora a jogada de ataque com perigo. Bola na grande área. Tocando ali para o Everton. Só que o Everton acabou tocando essa bola de graça para a zaga da equipe do Alvorada. Vai tentando fazer a jogada pelo lado esquerdo da equipe do Alvorada, arriscando ali o chute, defende o goleiro Marcão, mas deixou a bola escapar ali do seu controle. Aí a defensiva da Onça teve que jogar essa bola pela linha de fundo, cedendo o escanteio, o segundo escanteio do Alvorada no jogo. Lembrando que o Campeonato Amazonense são 10 equipes, divididas em 2 grupos de 5, no qual avançam 4 equipes de cada grupo, fazendo assim as quartas de final. É feita ali a cobrança do escanteio, toque de cabeça, desvia no atleta da equipe do Amazonas, surpreendendo o goleiro Marcão, quase, e saiu o gol de empate. Você confere no replay. A cobrança ali do escanteio, o toque de cabeça ali do Spice, houve ali o desvio. E agora ali o novo escanteio já foi cobrado. Vai tentar agora a jogada de contra-ataque a equipe do Amazonas com Miranda. Acabou perdendo a bola, recupera ali o Spice. O Kurama está cornetando. Último lance ali feito pelo Marcão. A bola fica agora com o Enio, evitando a saída. Deixando agora com o Bruno Dipe. Fazendo o cruzamento, a bola bate em cima do Adriano. É escanteio. É o quinto escanteio do Amazonas? Quarto escanteio. Três escanteios da Alvorada. Quatro escanteios da Amazonas. Vou até riscar aqui no meu papelzinho, igual estava fazendo nos outros jogos. Assim fica mais fácil, pô. Né? Sétimo escanteio no jogo. E vai ter substituição daqui a pouco da equipe do Alvorada. Vai entrada do camisa número 15, o Douglas. Feita ali a cobrança com o Xavier. Toque de cabeça por parte da defensiva do Alvorada, tentando afastar o perigo. Vai tentar fazer ali um novo levantamento para a área. Tira o Spice de cabeça. Ela sai pela linha lateral. Agora vamos ter substituição. Sai o Everton. E entra o Douglas. O Everton entrou aos 6 minutos do primeiro tempo no lugar do Kellison, que saiu lesionado. E agora é o próprio Everton que sai para a entrada do Douglas, camisa de número 15. É bom que facilita, porque tinha dois Everton em campo. Agora fica só um, do Amazonas. Pro narrador, beleza. Chegamos à marca de 12 minutos e 30 segundos. Estamos aqui no estádio Carlos Amit, transmitindo a quinta rodada do segundo turno do Campeonato Amazonense 2024. Também conhecido como última rodada. Esse que é o penúltimo jogo, né, da fase de grupo. O último jogo acontece na quinta-feira entre Manaus e Operário. A
Autoriza o árbitro, vai para a cobrança o Xavier, mandando a bola para a pequena área. Toque de cabeça, a bola vai para fora. Você confere no replay a batida na bola do Xavier. O toque de cabeça por cima da meta do goleiro Neneca. Estamos na marca agora de 13 minutos. Tem uma galera aqui perguntando sobre o Amazonas jogar com o time alternativo, né, time reserva, como você quiser chamar. O Amazonas ganhou o primeiro turno. Tá dando rodagem no elenco, né, dando minutagem, saber quais são os atletas que pode contar eventualmente na Série B do Campeonato Brasileiro, até porque é um elenco muito grande. Tendo a vida mais tranquila, porque sabe que já conseguiu aquilo que todos os clubes sonham, né? O calendário, a vaga na Copa do Brasil, a vaga na Copa Verde, tudo isso no ano de 2025. E lembrando que o Amazonas já está vivo na Copa do Brasil, né? Vai disputar a terceira fase contra um clube ainda a ser sorteado ali pela Confederação Brasileira de Futebol. Ei, agora teve a cobrança errada do lateral. Para a sorte dele, a bola não chegou a entrar no campo, então vai poder cobrar de novo. A maior sorte ainda foi que tinha ali os PMs ali em cima da hora da cobrança, né? Então não pegou assim tão bem na hora que ele acabou errando a cobrança do lateral. Acontece, faz parte do ofício. Bola ali com o Marcão, trabalhando com o Alisson. Deixando a bola pelo lado direito. Acerta do Ezequiel, acionando o Everton. Tentando trabalhar agora com o Giménez, e agora foi marcada a falta, vai rolar o cartãozinho amarelo. Tá amarelo pro camisa de número 4, o Luan. Terceiro cartão do jogo. Lembrando que o Levi, atleta do Amazonas, levou o cartão, mas já até saiu de campo. Enquanto que o Alvorada tem dois jogadores com amarelo, que são o Cauê e o Luan. O pessoal tá se divertindo ali com a cobrança de lateral, que foi feito errado. É normal, né? Isso aí não tem como a galera perdoar. Eu só aproveito para se divertir. Tá naquele clima que o jogo ele já não te oferece tanta emoção assim, o pessoal aproveita para aquela cornetada. E a gente aproveita para pedir a você, amigo internauta, que está chegando agora na live, para curtir aqui o nosso vídeo, deixar o like, deixar o joinha, que valoriza demais aqui o trabalho do canal Futebol Amazonense, a Casa do Futebol Baré. Você que ainda não conheceu o nosso canal, seja muito bem-vindo. Aproveita e se inscreva aqui para acompanhar todas as nossas transmissões e, claro, interagir conosco através do chat. Ao chutão para frente, o goleiro Neneca. E ali a disputa de cabeça. Fica com a bola o Enio. Faz ali o drible em cima do Alan. Que beleza de drible. Tocando agora com o Jô. Para quem sabe fazer o segundo. A bola vai para fora. Você confere no replay a bela jogada feita ali pelo Enio. Tocando a bola na boa para o Jô. Finalizou com força, mas a bola acabou saindo. Chegou com perigo agora a equipe do Amazonas. Pro desespero ali do Davi, que achou que ia comemorar um gol. Está chateado com o jogo, que dessa vez não conseguiu balançar a rede. Agora o Alisson levou a pior ali. Mas segundo o árbitro, tá tudo normal. Como é que o Cauê errou o passe? E agora é contra-ataque. Vai avançando o Amazonas com o Giovani pelo lado direito. Entrando na inversão. Domina o jogo. Para quem sabe fazer o segundo. Mas ele tentou o passe por elevação ao invés de finalizar. Quis ser solidário e acabou sendo interceptado. E agora sim o Alisson vai receber o atendimento. Enquanto vai recebendo ali atendimento, o atleta da equipe do Amazonas, o Alisson, você confere no replay. Ali o cruzamento do Giovani, o Jô fez o domínio, ele tentou um passe por elevação para tentar surpreender, só que o Neneca estava atento, chegou de soco na bola, tirando o perigo dali. Tivemos algumas jogadas de perigo agora por parte da equipe do Amazonas. É um progresso. Até então o jogo realmente tá meio morno. Agora a galera deu uma animada.
O Alisson já vai se levantando. E a galera vai mandando aqui os comentários. Deixa eu ver aqui. Aqui o Kurama dando aquela valorizada no Neneca, dizendo que o Amazonas nem que podia contratar ele. Perguntando se esse Neneca é o Neneca que era da base do Fast. É esse mesmo. Confirmado aqui pela nossa equipe. Né? Né? Nossa equipe de estatísticos, né? Aqui acompanhando aqui o jogo. Quantos laterais teve aí? Agora a gente está aguardando ali pela saída de bola. Dado bola ao chão. Sai jogando a equipe do Alvorada. Tenta fazer o lançamento o Luan. Ele toque de cabeça. De camisa 4 para camisa 4. Corte de cabeça foi feito pelo Miranda. Tenta fazer a jogada o Enio. Trabalhando com o Bruno Dipe. Tá marcado por 2. Ficou difícil a vida ali do Bruno Dipe. Acabou perdendo a bola. Tem ali o lateral. Tenta fazer ali o giro, marcado por 1, marcado por 2. E o Adriano acabou perdendo a posse. Agora o lateral favorece a equipe do Amazonas. Ali o Lana não gostou nada dessa jogada, aparecendo aqui o professor Aderbal Lana. Começou essa temporada no comando da equipe do Manaus. Depois, para esse segundo turno, passou a comandar a equipe do Alvorada. E sob o comando do Lana, a equipe conseguiu sua primeira vitória na Elite, né? É o primeiro ano da equipe na Elite, conseguiu a vitória contra o Operário. Lá fora, né? Lá no Gilbertão. E já está garantida ali nas quartas de final, resta saber se em segundo ou em terceiro lugar. E aqui o nosso amigo Totti informando que a Espanha vai vencendo pelo placar de 2-0 sobre o Brasil. É, meu amigo. E agora tenta o passe para o Giovani, só que o Enio colocou muita força nessa bola. É, o Davi também mandou a mesma mensagem, 2-0 para a Espanha. A galera está informando a gente, seja aqui na live. O pessoal vai ter que escolher, né? Ou reclama do jogo aqui, porque está só 1-0, ou reclama do jogo do Brasil, porque está perdendo da Espanha, no Santiago Bernabéu. Rodrigo Cavalcante também informando, Brasil tomando 2-0, né? Eita, ali o chutão pra frente. Colocando ali o Rodrigo pra correr na disputa da bola. Foi marcada a falta. E o Rodrigo não se conforma. Marcada a falta do Rodrigo em cima do Bruno Dipe. E o Cocote também foi lá questionar a marcação do assistente. Mas o fato é que a falta foi marcada. O programa falando, pô, nada, deixa nós reclamar. Você pode reclamar à vontade, não tem problema não. É. Tá tranquilo, meu amigo. Fica de boa. Como que vocês estão só assistindo, né? Tranquilos. E a gente aqui tentando fazer a transmissão. Vai fazer o cruzamento ali do Everton. Corta o Luan. Vai chegar ali pro Jimenez. Ajeitando de cabeça. Para o domínio do Xavier. Cortando ali na marcação, fazendo o passe para o Jô. Deixando agora com o Bruno Dipe. Tem a opção mais atrás, é o que ele faz. Trabalhando agora com o Jimenez. Trabalhando de forma rasteira, a bola chegando na meia lua para o Everton. Deixando agora com o Xavier, acertando o travessão. Quase o segundo gol. E a jogada prossegue, porque o Ezequiel está tentando roubar a bola na grande área. A torcida reclama, pede o pênalti. Nada foi dado, a não ser o escanteio. Você conferiu aí no replay a finalização do Xavier, que já marcou um gol, quase marcou o segundo. Acertou o travessão, chutou bonito na bola.
mas a rede não balançou. E teve substituição na equipe do Alvorada, saiu o 7 Juan, entrou o 17 o Jamelão. E o escanteio foi cobrado, a bola viajou e foi direto nos pés ali do Rodrigo, que tenta fazer o chutão pra frente. Pro domínio do Cocote, dominou bonito o Cocote. Se ele não tivesse marcado, ele ia levar na boa essa jogada. E agora falta. E agora o Davi, tô informando, e aqui a galera aqui com a gente também vai informando. Gol do Brasil, gol do Rodrigo. Pra cá agora, Espanha 2, Brasil 1. E aqui no estádio Carlos Amit, a equipe do Amazonas vai vencendo por 1-0, gol marcado por Xavier aos 19 minutos do primeiro tempo. Com esse resultado, o Amazonas vai avançando com o segundo lugar para a fase de quartas de final nesse segundo turno. Lembrando que com o segundo lugar, a equipe do Amazonas enfrenta o Parintins, tendo a vantagem do empate e também do mando de campo. Enquanto que, por enquanto, o Alvorada vai ficando em terceiro, está tendo que enfrentar o Princesa lá em Manacapuru, com o Princesa tendo a vantagem do empate. Essa é a situação de momento, a tabela do Grupo A. Bola com Miranda. Trabalhando agora com o Alisson. Trabalhando a equipe do Amazonas, deixando aqui pelo lado esquerdo. Avançando, tentando construir a jogada. Agora teve o carrinho. A posse. A equipe do Alvorada. Lateral foi feito. Tenta disputa pela bola. Novo lateral agora em favor do Amazonas. Tenta conseguir a jogada do Alisson. Tocando ali pelo lado direito. E agora a marcada falta. Já foi feita ali a cobrança. E foi feita a cobrança de forma errada. A bola fica com a Alvorada. Trabalhando agora com o Rodrigo. Deixando na direita. Para quem sabe finalizar com o Jamelão. E a bola saiu pela linha de fundo. E escanteio para o Alvorada. O quarto escanteio do Alvorada. É o oitavo do jogo? É o nono do jogo. É feita ali a cobrança, o desvio de cabeça do Jô, ajudando ali na defesa. Tenta mandar a bola novamente para a área. Corte do Alisson, bola fica com o Spice. Tentando trabalhar ali um pouco pelo lado esquerdo, buscando espaço. Acionando agora o Cocote. Vai tentar a jogada individual, Cocote. Ele vai para cima, invade a grande área, chuta contra o corpo do Bruno Dipe. A bola fica agora com o Adriano. Tenta fazer o drible pra cima do Everton. Marcado, pressionado. Mas o cruzamento saiu. Vai ter ali o toque de cabeça. Não, não. A bola fica com o Spice. Controlando. Deixando mais atrás. Quem sabe pro chute. A longa distância. A bola vai pra fora na tentativa do Douglas. Ali o Bahia campeão falando que o narrador não gosta de comentar. Não, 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 vocês podem cornetar aí à vontade, não tem problema não, fiquem à vontade. Sintam-se em casa. Agora tem ali a dividida. Recupera a posse da equipe do Alvorada. E aí o Rodrigo acabou levando a pior. O Junei Farias falando que o Parintins tem um bom time. Cuidado, é, meu amigo, é verdade. O Parintins vem fazendo ali uma boa campanha. Chegou a semifinal do primeiro turno.
Mesmo ficando com o terceiro lugar, certamente não vai. Não vai facilitar a vida de ninguém. Vai tentar, quem sabe, ali a conquista, até porque o time disputou ponta a ponta a liderança da classificação geral. Então agora sabe que o que restou é ganhar o segundo turno para conseguir calendário. Ali o Bahia falando, não é corno, até eu sei, meu amigo, é só força de expressão, fique à vontade, você pode comentar ali, fique tranquilo, sem problema algum. Eita, ali a cobrança por parte do Spice, a bola fica com a equipe Alvorada aqui pelo lado direito, com o Adriano, deixando agora com o Jamelão, pisando na bola, tentando encontrar espaço ali na dividida com o Enio. Este é o Cocote fazendo, nossa, o Cocote deixou ali o Jimenez para trás, que foi... Pareceu tão fácil, o problema é que tinha o marcador atrás dele, acabou perdendo a posse. E agora vai avançando a equipe do Amazonas. Bela jogada ali por parte do Xavier. Segue avançando com a bola, tocando agora pelo lado direito. Tenta finalizar, o Xavier fez uma boa jogada. O companheiro de equipe não ajudou muito também. Parece ter sido ali o Giovani. Tentando confirmar que isso foi mesmo camisa 8. Foi ele mesmo. Acabou pegando muito embaixo da bola, acabou mandando por cima sem perigo. Ela vai ficando agora com o Enio, tentando fazer ali a tabela, deixando ali mais à frente. Vamos ver quem aqui vai chegar primeiro na bola. Chegou primeiro Douglas, impedindo o cruzamento que seria feito pelo Ezequiel. Lateral cobrado. Feito ali o cruzamento, o Enio ia tentar ali uma finalização de efeito, acabou sendo interceptado na hora certa. Segue o Amazonas com a bola, com o Bruno Dippi. O Jimenez fez ali o passe do jeito que deu. Tabela com o Enio. Entra o cruzamento do Bruno Dippi. Sem perigo a bola. Sai pela linha de fundo. Hein? Apenas tiro de meta. Aí a galera vai à loucura nos comentários com esse cruzamento. Estamos na marca de 30 minutos. Sejam todos bem-vindos ao canal Futebol Amazonense, a casa do Futebol Baré. Curta, compartilhe e se inscreva no canal, para que a gente possa crescer cada vez mais com as nossas transmissões. Deixa ali o seu like lá, que é o mais fácil. Só um segundo, deixa ali o seu curtir, seu like, o seu joinha, que valoriza demais aqui a nossa transmissão. O nosso diretor lembrando que sexta-feira tem live também, Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20, JC Esporte, 15 horas horário de Manaus, diretamente da Arena da Amazônia, quinta rodada da competição. Tenta conseguir a jogada de ataque com o Amazonas, pelo lado direito, fazendo passe agora com o Giovani, dentro da grande área, trabalhando agora mais atrás, acionando o Everton. O Everton vai carregando um pouco mais a bola até trabalhar com o Jimenez. Deixando agora com o Miranda. Tem opção com o Xavier. Ele prefere prender um pouco mais a bola e tocar novamente com o Everton, que arrisca o chute para a defesa do goleiro Neneca. Finalização de tranquila. Depois a gente mostra o replay, porque o Neneca... o Neneca tentou repor essa bola para algum companheiro de equipe, só que ele entregou de graça ali para o Marcão. Aí trabalhando a equipe do Amazonas. Passe do Ezequiel, tentando acionar o Giovani. Ele disputa pela bola, a dividida, sai pela linha lateral. A posse ainda é da Onça. Lateral cobrado. Bola ali com o Everton. Deixando agora com o Xavier, ali com o Ezequiel. Ezequiel faz o cruzamento, toque de cabeça feito pelo Thiago Spice, só que a bola ficou com o Enio. O Amazonas segue na grande área, até a chegada ali do Rodrigo, que fez a roubada de bola e tenta trabalhar mais à frente com o Cocote, avançando pelo lado direito na disputa dele com o Miranda. E o Miranda vai lá e leva melhor. Será que levou mesmo? O Cocote é valente, é insistente, é raçudo e leva melhor! É muita vontade.
Ninguém pode negar isso do Cocote. É uma determinação assustadora. Lutou até o fim. Conseguiu ficar com a posse e rolou um cartão de amarelo. Foi pro camisa 5? Foi pro Miranda pela falta? Cartão amarelo para camisa número 4. O Miranda, nessa disputa intensa e impressionante com o Cocote. A leão insistência do garoto. Aqui o Rodrigo Cavalcante expectando se o canal vai transmitir algum jogo da Série D. Pô, queria, mano, mas não vai dar não, infelizmente. Eita, ali a cobrança da falta. Ali o toque de cabeça. Vai tentar fazer jogada pelo lado esquerdo com o Douglas. O canal em si não vai fazer, mas a equipe do canal Futebol Amazonense deve fazer, né, com a Robô TV, né, porque a Robô TV vai fazer as transmissões com o Manauara. E a equipe é basicamente nós ali, o Bruno Lopes, como cinegrafista e diretor da live, e ali ajudando. Ali com a narração, ou eventualmente com alguma outra coisa que vierem a precisar. Mas o canal Futebol Amazonense mesmo, é muito difícil que a gente faça. Feito ali a cobrança do escanteio, a bola chega tranquila até o Marcão. Dá o chutão pra frente, colocando o Xavier pra correr. A bola foi bem mais pro Luan, que só fez ali a proteção, deixou a bola sair pela linha lateral. Chegamos aqui a 337 pessoas acompanhando a transmissão. Isso é ótimo, a gente foi recuperando as pessoas durante aqui o jogo. E lá vai o Amazonas, tentando fazer uma nova jogada de ataque. Ah, acabou perdendo ali a posse. É, porque o celular do diretor tá dizendo outro número. É feito o lançamento. Quem sabe agora o Alvorada fica com essa bola ali na grande área. E consegue com o Rodrigo, deixando mais atrás com o Cocote. Finalizou mal agora. É muita energia para correr, para roubar a bola. E realmente acaba faltando perna na hora de finalizar. É difícil, meu amigo. Correr cansa, dividir bola cansa. O pique que ele deu para conseguir chutar também não é fácil. Aí na hora de finalizar não deu certo. Vai trabalhar na defensiva do Amazonas com o Alisson. O Alvorada busca o empate. O empate pro Alvorada serve. Com o empate o Alvorada fica com o segundo lugar do grupo A. Evitaria de fazer a viagem para Manacapuru. Jogaria aqui em Manaus contra o Parintins. Vem ali o carrinho. Vai rolar um cartãozinho aí. Cartão amarelo pro Alan. Camisa 19 do Alvorada pelo carrinho em cima do Giovani. 36 minutos. 80% do jogo já foi. Do tempo normal, pelo menos, né? A gente não sabe quanto tempo de acréscimo o árbitro vai dar. E o alto-falante aqui da ali do Carlos Amit, anunciando aqui a Federação Amazonense de Futebol, o cartão amarelo que foi dado. E agora vamos ter substituição. Saindo o Gimenez, camisa de número 5 da equipe do Amazonas, para a entrada do camisa de número 13, o Cauã Barros. A mais nova atração da equipe do Amazonas para estes minutos finais de jogo. Vai ter ali a oportunidade de entrar em campo para quem sabe contribuir com até então que vem sendo o resultado positivo da equipe. O Genilson Souza está furioso com a partida até então. Não posso discordar dele. Infelizmente eu não posso discordar. Até então realmente foram poucas as emoções no jogo, mas ainda tem jogo. Vamos ver se acontece alguma coisa ali nesses minutos finais. Tenta a jogada de efeito. A equipe do Alvorada acaba perdendo a posse. Trabalhando agora no seu sistema defensivo. Chegando até o goleiro Marcão. O Carlos Júnior está surpreso ainda que tá só 1-0. A galera vai mandando aqui o comentário. Deixando ali a sua opinião. Lembrando que a gente pediu, né, para a galera deixar o placar do jogo, né, antes da live, antes da transmissão do jogo começar, né? Até então,
ninguém tá acertando, porque é só 1-0 para o Amazonas até então. É o Amazonas que está com a bola, para quem sabe ampliar. Enquanto que o Alvorada quer mais um empate. Busca pelo menos 1-1 para sair daqui com o segundo lugar. Sai jogando errado a equipe do Amazonas. Recupera ali o Rodrigo. Quem sabe agora a jogada de ataque. Avançando pelo lado direito. Vai tentar fazer a jogada individual. Ele podia ter tocado a bola. Ele preferiu disputar de 8 contra 8 com o Giovani. Acabou levando a pior. Tentou resolver. Tentou se consagrar. E acabou se complicando para a alegria do Amazonas e do Giovani, que foi quem roubou a bola para a Onça. Vai trabalhando agora pelo lado direito com o Ezequiel. Deixando agora com o Everton. E o Rodrigo caiu ali no gramado. O Rodrigo ali caiu no gramado e vai recebendo atendimento. Já saiu ali de campo. O Rodrigo vai ser dado bola ao chão. Com a posse sendo da equipe do Amazonas. Não deixa só o like mesmo. Ali o Rodrigo Cavalcante tirando o sarro aqui. Vai trabalhando a equipe do Amazonas pelo lado direito, tentando fazer uma nova jogada de ataque, o cruzamento para a área, corte de cabeça do Spice. Tenta manter a posse da bola. Chega ali com o Miranda. Ali o Carlos Júnior perguntando quem que já caiu. Já caiu. Daqui a pouco eu falo, porque tem a possibilidade de ataque do Amazonas ali com o Calma Barros fazendo ali o cruzamento. Acabou sendo bloqueado. Agora sim, falta, dá pra falar. O Rio Negro já caiu. O Operário, pra não cair, ele precisa ganhar do Manaus na quinta-feira. E o Alvorada, pra não cair, ele precisa ser campeão do segundo turno. Se não são esses, são os três rebaixados. O Rio Negro já tá certo. Resta confirmar as situações de Operário e Alvorada. Falando no Alvorada, a equipe tá com a bola. Com o Adriano, deixando com o Luan. Recuando com o goleiro Neneca. Deixando ali o Giovani para trás. Coragem ali o Neneca. Quando agora com o Spice. Consegue fazer o passe mais à frente. Acionando o Romarinho. Tem a opção ali na esquerda. Ele consegue fazer o passe. Chega o Marcão. Quase que o Douglas fica com a bola. Não sei se era o Douglas. Mas... o camisa de número 15, o Douglas, que quase ficou ali com a posse na grande área. Respondendo a pergunta ali da Daila, não é por aqui. Essa aqui é a outra transmissão de outro clube que faz. Segue ali o Amazonas, impedimento do jogo. A Daila falando sobre a questão do QR Code que colocam nas lives e não sei o que, não. Este aqui não é o nosso departamento. Essa bronca aí não é problema nosso. Né? A gente sobrevive nós por nós mesmos. Qualquer coisa, o único patrocínio que a gente vai ter é do Superchat, se alguém mandar. E agora vai ter substituição na equipe do Amazonas. Saindo ali o Xavier. Tá, a placa diz que entrar o 13, mas o 13 já entrou, pô. Quem vai entrar é o 18, pô. Pedro Bahia. Na camisa tá 18, na placa tá 13. Eu achei que até que eu tava ficando doido. Mano. Me ajuda aí também, né, mano? Tem que ler comentário, tem que controlar o replay, tem que
Tem que fazer um monte de coisa, ainda levanta a placa errada. Eu digo, mas ali é um 18 por 3, já entrou, cara. O cara perde a bola pra ele mesmo. E que isso. Eita ali a cobrança. Agora foi marcada a falta em cima do Everton. Bola ali pelo lado direito. Ah, é, diz que estão. Aqui o Kurama, não sei. Se é verdade, eu não sei, mas aí é problema do diretor. Diz que estão fazendo aqui a retransmissão da live, fazendo golpe de pix. É, minha amiga, aí fica complicado. Bola ali com o Bruno Dipe, feito o cruzamento. A bola vai ficando ainda na grande área, com posse ali com o Pedro Bahia. Novo cruzamento, a tentativa do jogo. O último toque foi do Jamelão, aí escanteio. Ah, é, o diretor tá dizendo que é para vocês mandarem o link da live pirata aí, que estão cobrando pix, que é para ele derrubar. É feita a cobrança do escanteio. Tentativa de cabeça por parte do Cauã Barros. Recupera o Amazonas. O Alvorada até tenta fazer a jogada de contra-ataque. Tenta fazer o seu gol de empate para ficar com o segundo lugar do Grupo A. Aí o Kurama tá tirando sarro aqui, dizendo que a gente é honesto, né? Eu ajudaria mais, mas sou pobre. Ah, que isso, você tá assistindo, você tá deixando like. Virou membro do canal, já tá feliz da vida. E a bola tá com o Jô. Trabalhando com o Everton pelo lado esquerdo. Vai tentar a jogada individual, cortando para o meio, buscando espaço para finalização. Foi forçado a tocar a bola pelo lado direito da grande área. Arriscando agora o chute. Defende ali o goleiro Neneca de uma forma esquisita. É, foi tentativa feita pelo camisa de número 18, Pedro Bahia. Lembrando que o gol que o Xavier fez, né, foi parecido, porque o Neneca foi tentar segurar a bola, acabou não conseguindo. E aí a rede balançou. Aquele que até então foi o único gol do jogo. Perfeita a cabeça do escanteio, corta a defesa. Alguém viu o tempo de acréscimo aí? Eu não vi. Já estamos em 45 e 36 e até então, pelo que estão dizendo aqui, ainda não levantaram a placa. Ei, beleza. Agora sim, 5 minutos. A gente agradece, é feita a cobrança e é gol! Gol! Do Amazonas! Giovanni camisa número 8! Aproveitando o cruzamento feito pelo lado direito com o Pedro Bahia, lançando o fundo da rede para confirmar a vitória da Onça aqui no estádio Carlos Amit. E você... foi, diretor? Tá com medo da live ter caído? Não, não, não. Tá de boa. Tá tranquilo. A galera que tanto reclamou das oportunidades, que a rede não balançava, tá aí. Você que ficou até o final. De forma insistente, acreditando que poderia acontecer mais. E houve mais. Houve o segundo gol do Amazonas no jogo. Ali o Genilson Souza falando. Até sai da frente, goleiro. É, a testada firme ali do Giovani. Um gol do Xavier, um gol do Giovani. 2-0 para a equipe do Amazonas. Confirmando, então, o segundo lugar do Grupo A. E ainda estamos em 47 minutos e 25 segundos. A gente já pode sacramentar aqui que o confronto dessa chave de Manaus e São Raimundo, que é uma das quartas de final, terá aqui Princesa e Alvorada. Enquanto que o Amazonas vai enfrentar a equipe do Parintins. É promessa de grande jogo, Amazonas em Parintins, meus amigos. Só vai restar mesmo saber o jogo do Manauara, que poderá enfrentar ou o Nacional ou o Operário.
É o único confronto a ser definido depois do resultado do Operário contra o Manaus em jogo que acontece na quinta-feira. Mas esses são os confrontos, então, das quartas de final. De um lado da chave temos Manaus e São Raimundo, Princesa e Alvorada. E do outro temos Manauara versus ou Nacional ou Operário. E Amazonas e Parintins. E lá vai o Amazonas finalizando. É, o Enio acreditou demais, né? Não tinha ângulo para esse chute, mas tentou a sorte, acabou mandando para fora. Vai ser feita agora a cobrança do tiro de meta. Já estamos na marca de 48 minutos, 37 segundos. Faltando apenas 1 minuto e 20 agora para o término da partida. É feita ali a cobrança do tiro de meta. Toque de cabeça. Eita ali a disputa pela bola. Vai ficando ali com o Douglas. Recupera o Ezequiel. Será que dá tempo para mais um? O Ezequiel fica com a bola pelo lado direito. Faz o giro para cima da marcação. Pede para alguém se apresentar. Toca por elevação para o Pedro Bahia. Só que essa bola foi... a defesa acabou cortando errado. E acaba cedendo ali o escanteio. É, dá tempo pro terceiro gol, quem sabe. Ali, a galera vai usando aqui os emojis aqui no canal, interagindo aqui com a gente. Lá vai a cobrança. Aí tá batida na bola, toque de cabeça feito pelo Miranda. Quase. Confere aqui no replay do canal Futebol Amazonense. Cobrança do escanteio. Bola passou bem perto da trave esquerda ali da Neca. Restando apenas 20 segundos. O árbitro pode encerrar quando bem quiser. A vitória do Amazonas já está definida. Vai ali o Neneca para a cobrança do tiro de meta. E é decretado o final. É isso, galera. Valeu demais aqui pro canal. E agora a gente aguarda vocês para a próxima transmissão, que vai ocorrer apenas na sexta-feira, válido pelo Campeonato Brasileiro Feminino Sub-20 entre JC e Sport. O jogo do Brasil aqui, o Brasil já empatou, estava perdendo por 2-0 e empatou. Gol agora do Hendrick. Mas é isso, gente. Agradecemos demais a companhia de todos vocês, pelos likes que vocês deixaram aqui para a transmissão do canal. A gente pede desculpas aqui pelas quedas de sinal que teve aqui por conta da internet. Mas é isso. O importante é que conseguimos levar aqui o jogo até o fim. E você, amigo internauta, pôde acompanhar as emoções desse jogo que sacramentou mais alguns confrontos das quartas de final. Lembrando, em um lado da chave temos Manaus e São Raimundo, Princesa e Alvorada. Do outro, temos Manauara e o classificado entre Nacional e Operário, que só será definido na quinta-feira após o jogo entre Manaus e Operário. Além, claro, do confronto entre Amazonas e Parintins, jogo em que, lembrando que Manaus, Princesa, Manauara e Amazonas terão a vantagem de jogar com o mando de campo e também com a vantagem do empate. É isso, galera, valeu demais, muito obrigado pela companhia de vocês e até a próxima!